terceiro ano, como vocês estão? Já levantaram, tomaram café, lavou bem o rosto, bora começar a aula? Vou acompanhando vocês daqui. Hoje nós começamos um conteúdo novinho para vocês, tá? Olha só, vou estar postando alguns exercícios do conteúdo passado e aí vocês vão realizando. Depois que eu terminar esse conteúdo novo, eu volto relembrando os conceitos e corrigindo exercício. Combinado? Qualquer dúvida, podem estar me perguntando no chat. Já vou deixar ele aqui aberto e a gente vai conversando, tá? Vou abrir aqui agora para ver quantos de vocês já estão acordados. 9, bora chamar esse povo para levantar aí, que hoje é conteúdo top da química, viu? E é uma das bases para o vestibular de vocês. Então, olha só. Nós vamos ver agora a parte de funções orgânicas. Não dá tempo da gente ver tudo hoje, tá? Então, nós vemos uma parte hoje, outra na quarta, quinta e sexta. Na sexta-feira, a gente encerra funções orgânicas. Combinado? E nas próximas semanas, a gente vai fazer um exercício relembrando isso daí antes de ir para o conteúdo novinho. Bom dia, Ana. Bora lá começar então? Funções orgânicas, professora, o que são essas funções? Então, existem milhões de substâncias orgânicas na natureza. A quantidade de reações químicas que podem ocorrer com essas substâncias, elas são enormes, tá? Geralmente, todo mundo associa a química orgânica já olhando os carbonos, viu? Carbono é química orgânica, né? E na química orgânica é aquela parte da química que a gente vê explosões, coisas coloridas acontecendo. A parte da química orgânica, ela é sensacional. Só que para a reação da química orgânica acontecer, nós temos alguns tipos. Por exemplo, reação de adição, nós temos a reação de substituição, reação de oxidação e a reação de eliminação. Reação de adição, ela é um pouco extensa, então nós vamos ver metade dela hoje e metade amanhã, combinado? Tente se concentrar o máximo nessa parte de hoje, ela é bem simplesinha de pegar para vocês já treinarem com alguns exercícios do livro, tá? Então, bora lá começar. Deixa eu ver como estamos aqui no chat. Tô com medo hoje. Isso! Se alimentem bem, proteína é extremamente importante, tá? Vamos lá então, reação de adição. É muito comum em compostos que apresentam um ou mais insaturação. O que é insaturado? Vocês lembram? Insaturada é quando eu vou ter mais de uma ligação. Então, ela pode ser dupla ou tripla. Ela vai ser en ou in na nomenclatura. Então, olha só. Vamos para o nosso exemplo. Aqui eu tenho dois carbonos e uma dupla ligação. E eu vou adicionar A e B. Quando se eu faço essa adição, ele vai quebrar uma ligação chamada de ligação pi. Ligação pi é quando eu tenho uma dupla e essa ligação pode ser rompida. A ligação pi, ela consegue se deslocar facilmente, tá? Então, a nuvem eletrônica dela possibilita isso. Quando eu faço a adição de A e B, olha só como ele vai ficar. O A e o B, eles vão ficar locados logo aqui acima, ó. A e B. E essa minha dupla ligação, ela vai sair. E ele agora se torna saturado. Só vai ter uma ligação. Então, bora de novo? Reação de adição simples. É quando eu tenho aqui, ó, dois carbonos com uma insaturada, uma dupla ligação. Ligação chamada de pi, porque a nuvem eletrônica dela faz com que ela seja rompida facilmente. E aí eu adiciono A e B. A e B fica alocado aqui logo acima, tá? Tranquilo até agora? Próximo aí. Entre vários tipos de reação de adição, as mais comuns são hidrogenação, quando eu tenho dois hidrogênios aqui, ó, H2. Halogenação, quando vai ser algum elemento com duas quantidades, tá? Tá X, porque pode ser qualquer outro tipo de elemento, tá? Hidroalogenação, quando você vai ter um hidrogênio e um outro elemento. E hidratação, que é H2O, tá? Para hoje, nós vamos ver esses dois tipos aqui, ó. Hidrogenação e halogenação. Tranquilo? Então, bora lá, o primeiro aí. Hidrogenação é quando nós temos o H2. Tudo bem, professora? Então, eu vou ter H com H, tá? Na adição de H2, é um composto chamado de hidrogenação. E é facinho se lembrar. Falou hidro, já é H, já é hidrogênio. Então, hidrogenação, H2. Para que essa reação ocorra, além de elevados valores de pressão e temperatura, é necessária a presença de um catalisador. Professora, eu preciso saber exatamente essa pressão e essa temperatura? Não, tá?
É uma pressão e a temperatura ideal. O exercício só baixo fala isso. A devida pressão e temperatura, tal adição acontece. Aí é tranquilo. Agora tem que ficar esperto nisso aqui, ó. A hidrogenação, ele só vai acontecer na presença de um catalisador. O que que é um catalisador? Catalisador, ele serve para acelerar a reação. Então, por exemplo, eu tenho aqui o meu reagente e o meu produto, tá? Tá demorando muito tempo o meu reagente virar meu produto. O que que eu faço? Coloco um catalisador. E ele acontece muito mais rápido. Não sei se vocês já ouviram falar em energia de ativação. Energia de ativação funciona assim, ó. Ela é uma curva que vai ser a passagem do meu reagente para o meu produto. Quando essa curva ela é muito alta, essa energia de ativação ela é muito alta, significa que o meu reagente está demorando muito para virar um produto. Agora, quando essa minha curva ela é pequena, tá? Quando a minha energia de ativação ela é bem pequena, significa que o meu reagente virou o meu produto mais fácil. Tranquilo? Se estiver muito rápido ou quiser que volte alguma coisa, manda no chat, tá? Então, beleza, professora. Qual a função do meu catalisador? Ele acelera a reação, porque a energia de ativação vai ficar bem pequenininha. Professora, se eu adiciono um catalisador, então o meu reagente e o meu produto vai mudar? Olha que massa. O catalisador, ele acelera a reação, mas ele não altera reagente e produto. Quer um exemplo? Vocês já viram aquele experimento passas de dente elefante? Quando nós colocamos até detergente, é quando coloco o CAI, o catalisador, que é o iodeto de potássio, sobe uma espuma bem grande. Então é tipo isso, aquela reação, ela vai acontecer sem o CAI, ela vai começar a acontecer. Só que aquela espuminha, ela vai acontecer muito devagar e nunca que vai chegar naquela proporção grande. Só que para ficar visivelmente bonita aos nossos olhos, nós colocamos o CAI, o iodeto de potássio, que ele é um catalisador, ele acelera a reação tão rápido ali com a água oxigenada que sobe aquela espuma ali rapidão e aí fica bonito aos nossos olhos, tá? Então essa é a função do catalisador. Tem que ter o catalisador para nossa reação acontecer. Então aqui nós temos um exemplo. Vou mostrar aqui as características primeiro e aí eu volto mostrando o exemplo, tá? Então nos alcenos, como que rola isso, professora? Lembrando que en é de dupla ligação, tá? Então, em um alceno, como que rola isso? Nós temos aí características fundamentais, que vão ser um padrão a ser seguido. Então, primeiro, por apresentarem uma dupla ligação, podem receber átomos de hidrogênio para formar compostos saturados. Saturados, uma ligação apenas. Um átomo de hidrogênio é adicionado a cada átomo de carbono da dupla ligação. Como funciona isso, prof? Bora lá. Carbono, carbono, é que eu tenho uma dupla ligação. Tá vendo aqui minha ligação pi? Lembra lá? A ligação pi é aquela que pode ser rompida facilmente. Perfeito. Adicionei hidrogênio com hidrogênio, ó. Vou juntar os dois. Lembra da característica fundamental? A devida pressão, temperatura, eu tenho que ter um catalisador. Suave? Beleza, professora. Tem um catalisador, pressão e temperatura. O que que vai rolar nisso aí? Esses hidrogênios, eles vão vir aqui para a minha lateral, ó. E esses dois, professora, cada um vai ir para um carbono. E aí você tem uma ligação saturada, simplesinha, e os hidrogênios na borda. Pode testar um hidrogênio, professora? Pode. Lembra que o carbono, ele pode até quatro ligações? Então, aqui, ó. Carbono, um, dois, três, quatro. Carbono. Um, dois, três, quatro. Perfeitamente vai ficar assim. Sempre que for um alceno e receber dois hidrogênios, ele sempre fica alocado dessa forma. Alta pressão e temperatura, tá? Ele tem alta pressão e uma alta temperatura para rolar com eficiência isso daqui. Lembrando que você não precisa saber exatamente qual a pressão e a temperatura, tá? Mas que é um exemplo aí de certo e errado. Os alcenos, ou a reação de adição, de hidrogenação, ele acontece independentemente da pressão e temperatura. Precisando só do catalisador? Errado. Hidrogenação precisa de pressão, temperatura e catalisador. Geralmente, esses peguinhas que eles fazem, eles colocam uma certa e deixam uma ou duas erradas, tá? Nesse esquema. E aí você monta sempre assim. Tranquilo até aí?
Isso, alta pressão e temperaturas, tiboaça. Bora lá. Então, o produto vai ser um alcano, tá? Por que que é um alcano, prof? Ligação simples saturada. Então, sempre o alceno vira um alcano quando recebe dois hidrogênios. Seguindo, e se for um alcino, professora? Tripla ligação, lembra? In tripla. O que que vai rolar? Bora lá para aquelas características fundamentais. Primeiro, a hidrogenação de um alcino pode ser parcial ou total. Parcial significa que ela vai acontecer em duas etapas. Ela começa a rolar e depois continua. Dependendo da quantidade de reagente utilizado. Como assim, professora? Coloquei pouco reagente, ele começa aquela minha etapa. E aí, depois que ele acabou com aquela concentração de reagente, ele para de acontecer. Porém, se você colocar muito reagente, ele vai consumir todo aquele reagente, tem uma reação total. Por isso que varia do reagente, tá? Ao adicionar, então, o mol de hidrogênio, ó, tenho aqui o meu alcino, tripla ligação. Coloquei um mol de hidrogênio, ó, H com H. Há uma ligação tripla, carbono-carbono, tá? Tripla, carbono-carbono. Tranquilo. Forma-se hidrogenação parcial. O que é que rolou aí, professora? Olha só, tenho tripla ligação, adicionei um mol de hidrogênio, tranquilo? Tenho pouco reagente, então o que vai acontecer? Eu vou ter carbonos com uma dupla, porque lembra que é parcial? Se é parcial, daquelas três ligações eu só consigo tirar uma e me sobra duas. Então, duas ligações, hidrogênios vêm alocados para cima. Tranquilo. Coloquei mais reagente, vai continuar rolando? Vai. Quando você coloca mais reagente, essa dupla aqui, ó, com mais dois hidrogênios, começa a ficar simples. E aí você tem esse hidrogênio vindo para lá, essa dupla aqui, ó, dois novinhos vindo para cima. Olha que esse composto é o mesmo desse aqui, ó, é o mesmo alcano, tá? A diferença é que no caso do alcino, por ser tripla ligação, ou ela vai acontecer direto, se eu tiver muito reagente for total, ou se tiver pouco reagente, primeiro ela fica com duas ligações para depois ficar somente com uma. Tranquilo? Isso, nome do conteúdo, funções orgânicas. Hoje nós vamos ver a adição, duas partes da adição hoje, o restinho de adição amanhã e até sexta-feira a gente termina a função orgânica. Combinado? Não entendi alcinos? Bora lá para os alcinos de novo, olha só. Alcinos, se é in, nós temos três ligações. Tranquilo? Tem como aproximar o slide? Só um pouquinho, ver se fica melhor deles enxergarem. Então, alcino in, três ligações, tá bom? Ele diz que eu posso ser parcial ou total. O que significa isso, professora? Parcial, vou vir para este lado, ver se fica melhor para vocês. Ótimo. Parcial ou total? Parcial significa que ele começa a acontecer e aí ele para. Como assim, professora? Bora lá. Eu tenho esse alcino aqui, ó, e eu coloquei apenas um pouco de reagente. Aquele pouco foi consumido e parou de acontecer, porque acabou ele. Então, se eu colocar pouco reagente, eu vou ter uma parcial. Beleza. E se eu colocar muito reagente, professora? Aí ele vai consumir durante um longo tempo e vai ser uma total. Como que rola isso? Se for parcial, se tiver pouco reagente, essa minha tripla, ela começa a reação com o mol de hidrogênio, quebra uma ligação e fica apenas duas. Beleza? Se for parcial das três, quebra uma ligação e fica apenas duas aqui, ó. Fica só esse atenozinho aqui. Tranquilo? Essa dupla aqui, ó, esse hidrogênio com hidrogênio fica alocado aqui em cima, eu tenho a minha dupla. Isso é parcial. E se for total, professora? Funciona assim, ó. Cheguei nessa minha parcial, vi que a minha reação não aconteceu como eu queria e coloquei mais reagente. Quando eu coloco mais reagente, aí esse hidrogênio aqui começa a quebrar essa dupla ligação. Tá vendo que agora eu só tenho a dupla daqui, ó? Só joguei ele aqui embaixo. O que aconteceu? Quando esse hidrogênio ele é adicionado aqui, essa dupla vai sair. Esses dois hidrogênios aqui vêm para a minha lateral. E esses dois, professora, vêm para cima.
até ficar saturado apenas com uma ligação. Professora, isso vai acontecer em duas etapas se a gente colocar pouco reagente. Coloquei um pouco de reagente até chegar aqui. Quando chegou aqui, eu coloquei mais um pouco de reagente para chegar aqui. E se eu colocar muito reagente uma vez? Aí ele vai sair desse primeiro direto para o último, tá? Ele vai reagindo até ficar uma ligação simplesona, tá? Cada carbono tem quatro ligações, tá? Não pode passar disso, estão aqui bonitinhas. Entenderam? Deixa eu ver aqui. Tem como fazer o mesmo esquema, tá? Se vai ter três ligações, por exemplo, adicionou dois hidrogênios, se for parcial, só quebra uma ligação. Isso aí serve para tudo, tá? E se for dupla, professora, quebra mais uma ligação. Se for parcial. E se for total, o que que acontece? Se for total, sai da tripla direto para a simples. Então, qual é o único esquema que vocês têm que lembrar disso daqui? Que, nesse caso de hidrogenação, eu tenho três ligações, tranquilo? Se for parcial, essas três viram duas, para depois virar uma ligação. Acontecem duas etapas. Se for total, essas três ligações vira uma diretão, ó. Sai das três e vira uma. Tranquilo? Tem que ficar saturado no final. Apenas uma ligação. De boaça, se for tranquilo, vou me avisando aí. Se tiver entendido essa parte, tá? Então, opa, que foi? Beleza. E nós temos mais uma característica aqui dos alcinos, tá? A hidrogenação de um alcino pode ser parcial ou total, dependendo da quantidade de reagente. Beleza, e a gente já lembra, né? Segunda característica. Já a adição completa, que é que eu tinha falado com vocês, que é essa daqui, ó, ela é a parcial. Duas etapas. Tripla vira dupla e essa dupla vira uma. Parcial, até chegar em uma. E se for total, professora? Da tripla, passa direto apenas para uma única ligação, igual está aqui, ó. Já a adição completa, em que são utilizados dois mols de hidrogênio, produz uma hidrogenação total, ó. Tenho aqui o meu alcino mais dois de hidrogênio. Então, vou ter aqui os quatro hidrogênios colocados de uma vez só e a minha ligação saturada aqui. Tudo bem? Se for parcial, duas etapas, de 3 vira 2 e vira 1. Se for total, de 3 vira 1 direto, tá? Uma única ligação. E os hidrogênios nas nossas bordas. Deixa eu ver aqui, tranquilo? Beleza, tranquilinho. Então vamos seguir. Nos alcadienos conjugados, professora, como isso acontece? Podem sofrer adição parcial ou total? Parcial em etapas. Total, direto. Dependendo da quantidade de reagente que a gente está colocando. Lembra? Pouco reagente, parcial. Muito reagente, total. Então, vamos lá. Aqui nós temos reagente em excesso. Então, aqui eu tenho CH2, CH, CH. Notem que aqui eu tenho uma dupla e aqui eu tenho uma dupla, tá? Um alcadieno. Tranquilo. E eu coloquei 2H com H, reagente em excesso. Se eu tenho muito reagente aqui, porque eu tenho dois mols de hidrogênio, eu vou começar a quebrar as minhas ligações. Lembra que as duplas começam a ficar apenas uma? Beleza. Se eu tenho dois mols, eu vou ter que quebrar duas duplas ligações. Então, ó, essa dupla vai romper e essa dupla vai romper. Prof, por que que essa saturada aqui não vai romper? Porque se eu quebrar essa única ligação, já mudou minha molécula inteira. Tranquilo? Por isso, só pode quebrar sua dupla ou tripla. Então, essa dupla aqui, ó, vai passar a ter dois hidrogênios embaixo. E dessa dupla, eu passo a ter dois hidrogênios aqui embaixo. E essa fica a minha moléculazinha final, quando eu tenho reagente em excesso. Dois mols de hidrogênio. Deixa eu olhar aqui. Ah, o que significa que eles são conjugados, professora? Conjugação aqui, ó. Tem uma dupla aqui e uma dupla aqui, ó. Isso aqui é um ser conjugado, tá? Em vez de eu ter apenas uma dupla, isso é uma molécula que nem estava aqui, ó. Tá? Em vez de ser só uma tripla ou só uma dupla assim, ele está conjugado. Eu tenho duas partes dele, ó.
Tem uma aqui e outra aqui. Tranquilo? Seguindo aí. Pode ocorrer duas reações ao mesmo tempo. Aqui é somente uma reação. Pode acontecer duas ao mesmo tempo. A adição de 1 e 2 e a adição 1 e 4 é predominante. Como assim, professora? Olha só, meu povo. Duas ao mesmo tempo. Então, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Tá vendo que aqui eu tenho uma dupla e aqui uma dupla. Só que aqui eu tenho apenas um mol, tranquilo? Aqui eu tenho dois mols de hidrogênio, eu tenho um excesso. Se eu tiver apenas um mol de hidrogênio, pode rolar de duas formas. Eu posso romper a primeira ligação tendo dois hidrogênios aqui. Ou pode acontecer a ressonância. Já ouviram essa palavra? Ressonância é quando a minha dupla ligação ela começa a andar. Ela vai de um lado para o outro. Então, fica assim, ó. Essa minha dupla ela vai vir para cá. Daqui ela vem para cá e assim eles vão caminhando. Só que olha só. Essa minha primeira aqui, quando ela é rompida, ela ganha um hidrogênio aqui em cima. Para o hidrogênio ficar aqui, então essa dupla pode ficar aqui? Não, porque é extrapolar as quatro ligações do carbono. Então, quando o hidrogênio é colocado aqui, essa minha vai vir para cá. Aí eu vou ganhar uma dupla bem aqui no meio. Tá vendo que essa ligação dupla veio uma para cá e ficou aqui no meio. Tranquilo, professora? O que que rolou aqui? Na minha última, eu também vou ter um hidrogênio. Então, essa ligação daqui, ela saltou aqui para cima para eu ter um hidrogênio aqui. Então, olha só. Pode ocorrer duas reações ao mesmo tempo? Pode. O que que significa isso? Eu vou ter hidrogênio na 1 e na 2, no carbono 1 e no carbono 2. Ou eu posso ter no carbono 1 e no carbono 4. 1 e 4. 1 e 4. Professora, pode ser no 1 e no 3? Ou no 2 e no 3? O que que rola? São as predominantes. Pode acontecer em outra? Pode rolar. Mas geralmente é predominante na 1 e no 2, no carbono 1 e 2 e no carbono 1 e 4. A maioria dos testes mostram que é 1 e 2 ou 1 e 4, por isso que ele é mais predominante. Tranquilo essa parte? Dúvidas aqui? Explico, vamos lá. Então, bora. Eu tenho aqui os meus conjugados, tá? Tranquilinho até aqui? Vou tirar essa parte só para você não confundir. Eu vou ter parcial ou total. Se eu quero ter uma total, eu coloco muito reagente. Se é parcial, só um pouquinho. Só que nessa primeira reação, eu falo que eu tenho excesso, tá? Eu tenho 2 mols de hidrogênio. Aqui, ó. 2 mols de hidrogênio, tá? Eu coloquei em excesso, porque eu quero que isso aconteça logo de uma vez. Tranquilo? Ótimo. Então, vamos lá. Se eu tenho 2 mols, eu vou ter que colocar os 4 hidrogênios alocados aqui. O que que vai acontecer? Essa ligação vem para baixo, tá? Eu vou ter um hidrogênio aqui, um aqui e um aqui. Olha só como ele vai ficar, tá? O que aconteceu nessas minhas duas duplas, professora? Elas foram rompidas. Por quê? Tá vendo que eu já tenho dois hidrogênios e aqui dois? Já tenho quatro. Para colocar mais um, ia ficar cinco. A gente ia sobrecarregar o carbono. Por isso, para não sobrecarregar, essa ligação daqui e daqui foi rompida. E eu vou ter um hidrogênio em cada carbono. Isso só vai acontecer quando você estiver em excesso, tá? Se você tiver dois mols de hidrogênio, cada hidrogênio fica em um carbono. E aí ele fica equilibrado. Essa parte foi o nome do conteúdo, funções orgânicas mesmo? Isso mesmo, funções orgânicas. Beleza? Aqui foi para vocês? Manda aí no chat se entendeu essa parte, tá? Se eu tenho 2 mols de hidrogênio, significa que eu tenho um excesso. Como você sabe que é um excesso, professora? Porque a gente está trabalhando com hidrogenação. A hidrogenação significa que eu tenho H2. Se eu tenho 2H2, já é um excesso. Eu já tenho mais do que eu preciso para essa reação acontecer, tá? Como eu tenho 2 de H2, eu já trabalho com um excesso. Quando eu tenho excesso, eu vou romper as duas duplas ligações, porque eu tenho que colocar esse H2 duas vezes, ó. Um H2 aqui e outro H2 aqui. Rompo as duas duplas e eu tenho hidrogênio em cada um.
Por que tem que romper, professora? Lembra que o carbono só pode ter quatro ligações? Ou seja, aqui eu já tenho duas nesse carboninho aqui. Eu tenho dois hidrogênios. Então, duas, três, quatro. Cabe outro hidrogênio aqui? Não. O que eu vou ter que fazer com essa dupla? Romper ela, jogar ela aqui para baixo e colocar outro hidrogênio. E eu vou ter quatro ligações em cada uma das pontas. Essa parte foi. Deixa eu só ver aqui com vocês. Se foi, fala que foi, tá? Vou indo para debaixo com o tempo que vocês me avisam aí. Beleza. Isso só acontece porque você tem um excesso, né, professora? Isso. Você tem 2 mols de hidrogênio. E se você só tiver 1 mol de hidrogênio? H com H. Como é que faz seu esquema? Saca só. Quando eu tenho simplesinho, ele diz que a minha adição vai ser no carbono 1 e 2. E a adição no carbono 1 e 4, ela é predominante. O que é que rola? Se eu só tenho 1 mol de H2, só tenho dois hidrogênios para adicionar na minha reação. E eu vou ter que escolher em qual carbono eu vou colocar esse hidrogênio. Beleza? Em vários testes e experimentos, eles descobriram que, geralmente, essa adição de hidrogênio acontece no carbono 1 e 2 ou no carbono 1 e 4. Ou acontece nas pontas, nas duas pontas, ou ele acontece no começo e no final. É um padrão, tá? Isso aí são vários testes que diz isso. É fato, professora, sempre vai acontecer? Não. Pode ser que alguma reação aconteça de mudar isso. Só que para efeito teórico de estudo, se a gente for fazer isso lá no nosso material, sempre que eu tiver um alcanogênio conjugado e eu tiver 1 mol de H2, ou vocês vão adicionar no carbono 1 e 2, ou no carbono 1 e 4. Bora ver isso? Então, olha só. Vou adicionar 1 mol de hidrogênio, ó. H e H. Vou adicionar nesse daqui. Lembra que geralmente acontece no carbono 1 e 2, ou no carbono 1 e 4? Então, olha só. Primeiro, vou usar o carbono 1 e 2 para mostrar para vocês. Então, no carbono 1 e 2, que é o mesmo que esse daqui, ó, eu tenho uma dupla ligação. Para eu colocar hidrogênio, carbono e 2, vou ter que romper essa dupla, né? Para não sufocar esse pobre carbono. Então, olha só. Pego essa dupla ligação e vou romper ela aqui. Aí eu vou ter um carbono aqui no primeiro, vou ter um hidrogênio no carbono 1 e um hidrogênio no carbono 2. E fica assim no final. E o resto, professora? Fica normal, porque eu só tenho dois hidrogênios, tá? Ele não está em excesso, é só 1 mol de hidrogênio, carbono 1 e 2. Tá, professora, mas eu não quero colocar no carbono 1 e 2. Eu posso colocar em outro carbono? Pode, no carbono 1 e 4. Então, se vocês verem na prova lá a molécula que estiver no carbono 1 e 2, ou no carbono 1 e 4, verdadeira, essa reação acontece, tá? Ela é predominante dessa forma que eu estou falando para vocês. Tá, professora, e se eu for colocar no 1 e no 4, o que que vai rolar? Observa aqui. Quando for na adição no 1 e no 4, nós vamos ter um efeito chamado de ressonância. Ressonância é assim, ó. Tá aqui minha dupla, esse meu carbono vai ter que sair. Tá de boa pra vocês verem? Então, essa minha dupla ligação, ela vem pra cá, tá bom? E desse meu braço, ela continua andando. Ressonância é quando a minha dupla ligação, ela fica andando na cadeia o tempo inteiro, tá? Ela fica rodando. Mesmo esquema vai ser aqui. Quando isso for acontecer no 1 e no 4, vai acontecer a ressonância. Essa minha dupla ligação aqui, ó, do carbono entre o carbono 1 e o 2, ela vem para o terceiro carbono. Olha só, que aqui bem no meio eu vou ganhar uma dupla ligação bem no meio. E acontece, professora, quando essa dupla ligação vem para o meio? Aí eu vou ter o hidrogênio no carbono 1 e no carbono 4. Então lembra assim. Quando você tem conjugado duas duplas em cada ponta e você quiser colocar no carbono 1 e no carbono 4 hidrogênio, a dupla ligação sempre vai ficar no meio, porque essa dupla ligação daqui ela vai vir para o meio, essa vai vir para baixo e aqui a gente consegue colocar o hidrogênio. E aí no final vai ficar assim, ó. CH2 com hidrogênio aqui, dois CHs com uma dupla ligação
e o CH2 com hidrogênio aqui. Cada carbono tem que ter quatro ligações. Professora, por que a senhora simplesmente não desceu aqui e não desceu esse daqui? Por que não, professora? Porque aqui a gente trabalha com a ressonância quando for do ímpar 4. Essa dupla ligação ela tem que ficar andando até chegar ao seu limite, tá? Então, no caso do ímpar 4, essa dupla vem para cá e essa vem para baixo. E eu consigo colocar o hidrogênio e todo mundo fica com quatro ligações. Fica estável. E para onde foi a ligação dupla do CH2? Essa ligação dupla daqui, aqui embaixo? Essa ligação dupla, ela subiu aqui e eu ganhei o hidrogênio aqui em cima, ó. Vê se dá para vocês enxergarem aqui. Essa minha ligação dupla daqui ficou. Eu não tinha uma dupla aqui na ponta? Essa dupla daqui da ponta, ela subiu. Ficou tipo assim, ó. No último carbono lá, desse carbono daqui. Eu tinha. Deixa eu só ver o jeito que é melhor pra vocês enxergarem. Acho que é assim. Eu tinha uma dupla. Essa era a minha última dupla, professora. Pra onde eu mandei ela? Subiu. Aí eu ganhei um hidrogênio aqui em cima pra vocês, tá? Então, do primeiro carbono, ela foi pro meio. E a ressonância continua acontecendo. E aquela dupla, ela subiu. Por isso que aqui no final eu tenho dois hidrogênios para cima. Foi aí pra vocês? Se foi essa parte aqui, manda aí para mim. Se não foi, fala que eu repito para vocês. Tranquilo? E se for um ciclo alcano, professora? É um ciclo. O que que vai rolar se for um ciclo? O rompimento da ligação do ciclo só é possível em ciclanos menos estáveis, ou seja, só vai acontecer quando ele não é estável e me possibilita o rompimento. Tranquilo? Ou seja, quando for ciclopropano ou ciclobutano. Ciclopropano e butano, eles são menos estáveis, tá? No ver, a eletrônica deles não é tão firme, então eles podem ser rompidos, tá? Então, o que é que vai acontecer aqui? Aqui eu tenho um ângulo de 90 graus e aqui um de 60 graus, tá? Característica do propano e do ciclobutano. CH2, CH2, CH2. Quatro ligações em cada carbono, tranquilão. O que é que vai acontecer, professora? Lembra que ele não é estável? Então, ele vai se romper aqui. Quando tem esse rompimento, de cadeia fechada, ele vai virar uma cadeia aberta. Então, você vai ter aqui os três carbonos, tá? Cada um com quatro ligações. Ah, professora, então, se for um ciclano, o que que vai rolar? De fechada, ele fica aberto. Esse é o mais simples de todos, tá? Só tem que lembrar que vai acontecer no propano, no butano, porque eles conseguem ser instáveis, então quebra mais fácil. E aqui, professora, mesmo esquema, ó. 90 graus, ciclo butano. Não é um ciclo? Se quebrar, ele fica abertinho. Então, ele vai ficar assim, retão. Deixa eu ver aqui. Suaves. Se for ciclo, é muito mais fácil, né? Peguei um ciclo, não preciso nem colocar nada nele, é só abrir. Tava fechado, agora ele vai ficar aberto. Fácil? Bora lá. Halogenação. Relaxem. Muita informação. A primeira parte foi. Nós vamos ver duas hoje. A primeira parte já foi. Só falta essa aqui agora. Se a primeira parte foi, manda que foi. Pra gente poder começar a segunda, tá? Deixa eu ver aqui. Diz aí se foi, eu vou começar essa aqui. Qualquer coisa eu volto para vocês. Halogenação. O que que é halogenação? A hidrogenação era H2, certo? A halogenação é qualquer elemento com dois também. Então, eu posso ter dois cloros, dois bromos ou dois iodos, tá? Acontece geralmente com esses três aqui. Tranquilo? Então, adição de halogênio. Cloro, bromo e iodo. Então, vou adicionar esses halogênios aqui em duas quantidades. Normalmente, compostos insaturados é chamado de halogenação. Lembra que a gente está trabalhando com insaturado porque eu tenho dupla ou tripla e eu consigo quebrar para ele ficar apenas uma ligação, fica saturado. Deixa eu ver como estão vocês no chat. Foi. Beleza. Então, bora ver primeiro um alceno aí, ó. Primeiro passo do alceno. Adição de um halogênio, X2, tá? Um X porque pode ser qualquer halogênio, tá? Qualquer elemento halogênio.
um alceno produz derivado de halogenado, tá? De é porque são dois. Em que halogênios ficam dispostos em carbonos vizinhos. Então, um halogênio fica do lado do outro. Eles têm que ser vizinhos aqui. Em geral, ocorrem a frio e na presença do tetracloreto de carbono, tá? CCl4, que atuam como catalisador. Então, aqui tem uma parada diferente. Lá nós vimos que dependia da pressão e da temperatura. Nesse caso aqui, tem que ser no frio e tem que ter o CCl. O CCl, ele é massa porque ele é altamente tóxico, tá? Então, tem que ter muito cuidado quando eles vão usar ele, porque ele fecha as vias respiratórias muito rápido e a pessoa morre muito rápido também, tá? Então, top demais esse. Ele é usado muito mais em indústrias, tá? Porém, ele tem essa pegada aí que a galera tem que ficar toda fechada porque a respiração dele é altamente tóxica. Então, voltando aqui para ele, tá? E ele atua como catalisador. Então, CCl4, ele é um catalisador. O que é um catalisador, professora? Eu já esqueci. Ele acelera a reação sem interferir no reagente e no produto. Ele só acelera, como se fosse um fermento de bolo. Ele faz com que meu produto se forme mais rápido aí. Beleza? Então, aqui não pode ser mais qualquer catalisador que nem no antigo. Aqui eu tenho que ser no frio e eu tenho que usar o CCl4, tá? O que é CCl4, professora? Tetracloreto de carbono. Aí, para facilitar, a gente bota CCl4. Então, bora lá aqui para o exemplo. Dois carbonos insaturados, dupla ligação. Peguei dois halogênios aqui, ó. Um mol de halogênio, bromo, bromo. Tem que ser o CCl4, olha ali aqui em cima. E tem que acontecer no frio. Mas aí o frio você não precisa colocar na setinha da reação. Mesmo esquema do hidrogênio, olha só como é mole. Tá vendo aqui? Esse hidrogênio pode ser de cima ou de baixo, tá? Nesse caso foi para baixo. Então, esse hidrogênio veio para a lateral, ó. Abriu aqui. E o meu bromo veio para barro. Cada carbono halogênio, eles têm que ser vizinhos. Então, veio cada um para baixo. Que nem o hidrogênio, professora. Mesma coisa. A única diferença aqui vai ser no frio e tem que ter o CCl4. Fora isso, cada halogênio e um carbono. Tranquilo? E tem que ser vizinho, tem que estar um do lado do outro. De boas. Bora lá. E se for um alcine? Se eu tiver uma tripla agora, professora? Primeiro, nós adicionamos um mol de halogênio para ser formado. Então, aqui, ó, tem uma tripla ligação aqui em cima e eu tenho cloro com cloro. Primeiro passo, o que eu vou fazer, professora? Se eu só tenho um mol de cloro e eu tenho três ligações, uma ligação vai ser rompida e nós vamos ficar apenas com duas. Lembra que o carbono só pode fazer quatro ligações? Então, suave. Essa minha ligação tripla vai ser rompida e virar duas. E eu vou ter dois cloros aqui em cima e uma dupla ligação. Aí cada carbono tem quatro ligantes, tá? Dois cloros, um em cada carbonozinho bonitinho aí. Deixa eu ver se tem algum. Vou postar slide. Seguinte, o que que vai rolar com esse slide? Eu vou colocar a função orgânica inteira nele. Então, esse slide ele vai ficar grandão. Talvez eu divida, tá? Mas a ideia inicial é colocar todo nele para vocês não ficarem procurando slide no Classroom. Então, eu vou postar ele hoje. E hoje ainda eu vou mexer nele para aula de amanhã. Então, vocês vão ficar olhando que ele sempre vai aparecer coisa porque eu vou estar atualizando. Combinado? Mas eu posto hoje para vocês já irem dando um estudado aí em casa. Tranquilo, professor? Então, esse cloro veio para cima para cada carbono, no mesmo esquema do hidrogênio. Mesma coisa. Após a obtenção do composto insaturado, que é a nossa dupla ligação, é possível adicionar mais um mol de halogênio. Por que que a gente pode adicionar mais um, professora? Porque eu tenho três ligações. No final, não só preciso ter uma única ligação saturada. E aqui, nessa minha primeira parte, como eu coloquei só um mol de cloro, eu ainda fiquei com duas ligações. Então, eu posso colocar mais um mol para ficar apenas com uma ligação. Então, vou colocar mais um mol de cloro, vou romper essa ligação do meio e agora eu tenho, ó, quatro cloros, um em cada ponta e dois hidrogênios aqui. Quatro ligações em cada carbono também. Tranquilo? Sempre que for
em tripla ligação, eu vou precisar sempre de 2 mols do meu elemento para poder quebrar aí 2 ligações e ficar apenas com uma, tá? Aqui é o mesmo esquema. Primeiro eu coloquei um mol de cloro, fiquei com duas. Aí eu adicionei mais um mol de cloro, agora eu só tenho uma. O que significa isso, professora? Isso é uma adição parcial. Lembra que a parcial tem 2 etapas? Da tripla ela vira dupla e depois só uma. Isso é parcial. Mesmo esquema do hidrogênio. Professora, pode rolar total? Se você colocar muito no reagente, vai ser total, ó. Ele vai sair da tripla direto para apenas uma única ligação. Mas para isso acontecer, eu tenho que ter 2 mols do Cl2, tá? Tenho que ter o meu reagente em excesso. Aí ele vai ser total e vai diretão. Direto da tripla para a simples. Tranquilo essa parte? Vocês vão ver que a mesma coisa hidrogênio acontece aqui, ele fica se repetindo. A gente só tem que ficar ligado por conta daquelas primeiras considerações, que agora eu tenho um catalisador específico, não depende mais de qualquer temperatura e tem que ser no frio. Fora isso, é o mesmo esquema. Alcadienos conjugados, prof. Bora lá lembrar o que é conjugado? Ó, alcadienos aqui, conjugadinhos, bonitinhos, que nem hidrogênio. Quando for alcadieno conjugado, vai rolar assim, ó. Ocorre de forma análoga às reações de hidrogenação, variando conforme a quantidade do reagente utilizado, mesmo esquema. Se você tiver em excesso, então você vai ter 2 mols daquilo. Então aqui, eu tenho 2 mols de bromo, 2Br2. Se eu tenho 2 mols de bromo, vai acontecer aquela ressonância, eu falei para vocês. Opa, a ressonância vai ser embaixo. Eu vou ter a quebra dessas 2 ligações. Então, ó, aqui eu vou ter a quebra da minha primeira e da segunda ligação. Sempre que tiver em excesso, tiver 2 mols de algum elemento, tipo 2Br2, você vai ter o rompimento das duplas para ficar todo mundo saturado, todo mundo com ligação simples. E onde vai o bromo, professora? Cada bromo é em um carbono, tá? Quebrou as 2 duplas? Cada bromo é um carbono, até que cada carbono tenha 4 ligações. Deixa eu ver se está tranquilo essa parte. Tranquilo? Beleza. Ótimo, professora. E se eu tiver uma falta de reagente? Porque aqui eu tenho um excesso, né? Tenho 2 mols de bromo. E se eu tiver apenas um, professora? Não tenho mais o excesso. Vai rolar o seguinte, ó. Com reagente em falta, a adição predominante é do tipo 1 e 4. Lembra que no hidrogênio é 1 e 2 ou 1 e 4? Aqui vai ser diferente. Aqui vai ser no 1 e 4 predominante. Geralmente acontece no 1 e no 4. Em que a ressonância possibilita a formação de uma dupla entre o carbono 2 e 3. Consequentemente, os átomos reagentes são adicionados aos carbonos da extremidade 1 e 4. Bora lá agora devagar aqui? Beleza. Tenho apenas 1 mol de bromo, predominantemente, carbono 1 e 4 vai ser alocado esses meus bromos. Então, ó, lembra da ressonância? Bora lá para a ressonância. Eu tenho uma dupla e ela vai ser empurrada para cá. Se aqui eu tenho uma dupla, ela vai ser empurrada para o outro lado, tá? Até chegar no final. Então, olha só. Aqui eu tenho CH2 e CH, uma dupla. Ressonância, essa dupla pulou para o meio. Tranquilo. A dupla do final também pulou, certo? Só que a dupla não tinha mais nenhum carbono do lado, então ela só veio para cima. Mesma coisa do hidrogênio, tá? A única diferença é que, no caso do alcadieno, aqui dos halogênios, vai ser no carbono 1 e 4. Só 1 e 4, predominantemente, não tem outro, tá? Então você vai colocar um bromo no primeiro e no último, e a dupla sempre no meio. Cada carbono, 4 ligações. A única diferença disso para o hidrogênio é que no hidrogênio pode ser 1 e 2 ou 1 e 4. Aqui não, aqui é somente 1 e 4. Tranquilo? Deixa eu ver aqui. Tranquilo, né? Então, bora lá.
No anel, benzênico, professora, como que vai rolar isso? Então vamos lá. Sob condições muito extremas de temperatura, pressão e com presença de um catalisador. Então volta que nem no hidrogênio agora. Eu tenho que ter só que são condições extremas, tá? De temperatura, pressão e eu tenho que ter um catalisador. Nesse caso, ele não falou qual é o catalisador, então pode ser qualquer um. Tranquilo? É possível a adição de halogênio, cloro e bromo no anel benzeno. Então, se eu tenho uma temperatura máxima, uma pressão e um catalisador, cloro e benzeno pode rolar no meu anel aromático. Então, olha só. Anel aromático, duplinhas aqui, e eu vou colocar 3 mols de cloro, tá? Tem um excesso aí sendo lançado. 3 mols, o que é que vai acontecer, professora? Então, eu vou ter que colocar essas minhas duplas ligações. Lembra que o anel de benzeno eu tenho 3 duplas? Porque elas ficam sempre em ressonância, sempre fica uma dupla pulando para o outro lado, ó. Por isso que é ressonância. Fica um pulando para o outro lado, essa dupla fica se mexendo o tempo inteiro. Quando eu coloco 3 mols de cloro, eu vou ter que alocar essa ligação de cloro 3 vezes. Então vai vir assim, ó. Todas as minhas duplas vão ser rompidas e vai para fora. Aí eu vou ter aqui, ó, cloro, cloro e cloro. Cada cloro vai para uma ponta. Até que cada ponta, que é um carbono, fique com 4 ligações. Essa é bem facinho também, né? Só fique esperto pela quantidade. Tem que ter 3 mols de cloro ou bromo para isso rolar, tá? Porque aí vai ficar cada uma em um cantinho e eu tenho 4 ligações. De boaça. E se for um anel aqui benzeno, professora, como é que vai acontecer isso? Bora lá. Quando o anel benzênico apresenta uma cadeia lateral insaturada, cadeia lateral, isso bem daqui, ó, essa ramificação que ela tem, ó. Eu tenho uma cadeia lateral saturada, duas ligações. A adição ocorre preferencialmente na quebra da ligação pi. O que é essa ligação pi, professora? Essa ligação dupla aqui do lado de fora, ó, que ela consegue ser rompida facilmente. Então, ligações duplas que conseguem ser rompidas facilmente são chamadas de ligação pi. Então, essa dupla é uma ligação pi. Eu posso romper ela, tranquilo? Presente no grupo ligante. Beleza. Um mol de bromo apenas. Eu vou fazer a quebra da ligação pi aqui. Então, olha só. Vai vir um bromo para esse carbono e um bromo para esse carbono. Tranquilo. Somente isso, professora? Só isso. E a cada carbono do lado de fora, passa a ter 4 ligações também, ó. Uma, duas, três, com esse hidrogênio, 4. Uma, duas, três, quatro, porque aqui eu tenho dois hidrogênios. Vai ficar assim, ó. Um hidrogênio para cima e outro para baixo. Então, quando você tiver o anel benzeno, onde do lado de fora você tem uma ligação insaturada, uma dupla ligação, você não mexe dentro do anel, você vai mexer do lado de fora. Só mexe dentro se você não tiver nenhuma ramificação. Olha só. Aqui nós mexemos dentro porque eu não tinha nenhuma ramificação. Então, eu mexi no próprio anel. Agora, se você tiver uma ramificação, você vai mexer na ramificação dele. Tranquilo? Deixa eu ver aqui. De boaça. Ótimo. Então, ó, no tempo. 9h50, tá? Meninos, isso aqui é do livro volume 11. A gente vai terminar esse livro essa semana. Seguinte para vocês, para amanhã. Vou postar o slide hoje, só vou conseguir postar ele 1h30, 2 horas, tá bom? Mas assim que chegar em casa, eu posto ele para vocês. Vocês dão uma olhada nele de novo. Tem alguns exercícios do livro, eu não coloquei as páginas aqui ainda, que eu vou colocar quando eu finalizar. Mas vocês podem ver que alguns exercícios do livro já dá para vocês irem dando, fazendo, relembrando esse conteúdo. Vocês vão ver que ele é muito tranquilo. Cada carbono tem que ter 4 ligações. Então, vai colocando os hidrogênios, os cloros e os bromos aí, tá? Lembra da ressonância. Você tem duas duplas em cada ponta. Então, as pontas vai ficar simples e eu vou ter uma dupla apenas no meio. Gente, chegou uma gata aqui. Uma gata. Eu vou ter que mostrar essa gata para vocês. Ela tá mascarada, gente. Muito tiazinha. A tiazinha que usava máscara, sei lá.
Vou tirar o microfone para dar bom dia para vocês. Oi, gente, bom dia. Bom dia, estou me organizando ainda os cabelos. Ela vai ainda colocar o microfone, arrumar o slide dela, tá? Para vir falar com vocês. Então, por hoje é isso, para não ficar muito pesado. Então, nós vimos H2, hidrogenação, e nós vimos X2, que é qualquer elemento, tá? E aí, no caso, foram os halogênios. Por hoje foi tranquilo? Manda aí. Diz se vocês pegaram essa partezinha, se precisa que repete alguma coisa, vocês vão me mandando, tá? Já já a Lana entra aqui para vocês. Pausa aí de 5 minutos para vocês tomarem uma água, pegar um biscoitinho, colocar do lado que já ela entra, tá? Quando eu postar o slide, se tiver dúvida, manda para o meu e-mail ou para qualquer outra forma de contato que vocês têm minha, pode mandar. Que amanhã, quando eu voltar, eu tiro as dúvidas e coloco mais conteúdo para vocês, tá bom? Então, a gente retoma e mais conteúdo. Retoma e mais conteúdo e vai seguir na vida. Grande beijo, muito bom matar a saudade de vocês. Espero vocês amanhã, de manhã, estaremos juntos. De 9h30, algum desses tempos de 9h30, encontro vocês aqui. Show? Grande beijo e até amanhã, meninos. Intervalo de 5 minutos, tomo água e volta para biologia. Tranquilo? Tchauzinho. Thank you.
Bom dia, pessoal, tudo jóia? Sejam bem-vindos a mais uma aula de biologia, tá bom? Gente, olha só, tive observando lá os nossos conteúdos e o que nós já concluímos, né, em relação ao volume 11. Como eu disse para vocês, nós já estávamos concluindo praticamente o livro e já iríamos iniciar com o volume 12. Nesse ritmo de aula que vocês estão agora, com esse calendário que a gente vai estar entrando mais vezes, a gente precisa dar uma pausa em relação a tanta explicação de conteúdo e a gente começa a trabalhar mais com a resolução de alguns exercícios. Então, aí foi isso que eu pensei hoje para vocês. Nós vamos dar uma retomada rapidinho numa aula da semana, acho que retrasada, que nós tivemos, de pirâmides ecológicas. Vou retomar rapidinho com vocês os ciclos biogeoquímicos, que foi a aula eu e a Rafa, né? Que já foi semana passada, é uma aula recente. E aí nós vamos fazer um formulário. Esse formulário, lá no Classroom, ele estava para ser liberado às 9h40. Então, possivelmente, ele já está liberado lá para vocês entrarem neste formulário. Mas, vamos ter primeiro a explicação, depois, quando a gente tiver esse momento do formulário, vocês entrem lá no Classroom e aí a gente vai começar a fazer o exercício. Vou dar um tempo para vocês resolverem as questões e aí depois a gente retoma fazendo as correções. E aí envia para mim e marca como concluído, tá bom? Porque eu vou estar recebendo aqui numa planilhazinha. E aí isso aí já é uma forma da gente controlar hoje a presença da aula, né? E uma pontuação para a gente colocar aí no nosso IP ou em qualquer outra necessidade que a gente tiver de pontuação, tá bom? Então, olha só. Quando nós falamos de energia, né, transferência de energia, quando nós falamos aí de cadeia e teia alimentar, lembram desse conteúdo? Que nós falamos da transferência de energia de um organismo para outro, que os produtores, eles estão na base de uma cadeia alimentar, que muitas vezes os produtores, né, que estão ali na base, eles vão estar numa concentração muito maior do que os próximos níveis tróficos. Então, a gente vai retomar um pouquinho esse assunto, falando das pirâmides, que eram três, né?
Nós temos aqui a pirâmide de energia, a pirâmide de número e a pirâmide de biomassa. E vamos recordar o que que significa cada uma dessas pirâmides. A pirâmide de energia, pode passar uma aí para gente, que eu prefiro mostrar imagens, que eu detesto ficar lendo. Vamos falar primeiro da pirâmide de número. Olha só, pessoal, a pirâmide de número, como o próprio nome já está falando, é a quantidade de indivíduos dentro de um espaço. Tá? Pode ser hectares, pode ser metro quadrado, pode ser uma árvore, né? Vai quantificar. Então, nós temos aqui uma base, que são os produtores, que se encontram em qual nível trófico? No primeiro nível trófico, tá bom? Nível trófico é o local onde, né, os organismos se encontram dentro do seu tipo de alimento, dentro daquilo que ele produz ou dentro daquilo que ele vai consumir. No caso, os produtores estão ali na base, primeiro nível trófico, tá joia? Aí nós vamos ter aí, para essa quantidade de produtores ali, que está 35 mil, né? Nós vamos ter ali 17 mil consumidores, que eles estão ali como consumidores primários. Esse primeiro aqui, né, é de consumidores primários e não de primeiro nível trófico, porque quem está no primeiro nível trófico são os produtores. Primeiro nível trófico. Aqui nós vamos ter segundo nível trófico, terceiro nível trófico e um quarto nível trófico. Percebam que aqui nós temos primeiro porque é consumidor primário. Aqui é o consumidor secundário e aqui é o consumidor terciário. Tá bom? Então, essa quantidade, ela é a Desculpa, a pirâmide de número, ela vai quantificar, ela vai determinar a quantidade de indivíduos ou de produtores dentro de um espaço. Tá joia? Essa é a pirâmide de número. Passa o próximo aí para a gente ver. A pirâmide de número, gente, ela pode ser invertida, né? Como eu havia dito para vocês anteriormente. O que que seria uma pirâmide de número invertida? Onde os produtores, muitas vezes, eles não têm uma base tão grande. A quantidade de produtores, às vezes, ela pode ser um pouco menor do que a quantidade de indivíduos que estão no segundo nível. Valeu. Para não apagar com a mão, para não ficar feio, né? Meu assistente pedagógico aqui hoje, gente, o Kleber, tá? Ele não quer aparecer. O Klebinho tá me ajudando aqui a fazer a aula hoje. Meu Deus, o cabelo tá horrível. Olha só. Então, eu tenho aqui três IPs, né? Tenho três pés de IPs aqui. É uma quantidade, estou quantificando. Para esses três pés de IPs aí, eu tenho 1.000 besouros. Então, eu tenho uma quantidade maior de consumidores primários do que de produtores. Mas esses três pés de IPs, eles são capazes de fornecer energia suficiente para esses 1.000 besouros? Sim, até certo ponto, né? Porque depois esses 1.000 besouros aí pode acabar com esses três pés de peso, aí a gente já entra nas relações ecológicas, aonde vai ter que ter alguém, algum predador para comer esses besouros para diminuir a concentração de consumidores primários e de predadores dentro daquela relação ecológica, tá bom? E aí, para esses 1.000 besouros, eu tenho 20 aves. E aí, essas 20 aves já é uma quantidade menor do que a quantidade de consumidores primários. Então, viram que a pirâmide de número, ela pode se encontrar de forma invertida. Então, ela pode ter uma base menor, que são dos produtores, e seus consumidores sucessivos podem ter uma concentração menor e maior. Então, ela não precisa ser igualzinha à próxima. E acho que é essa próxima, a de energia, né? Que a de energia nós vamos ter lá a base, sempre a base, os produtores maior, e isso vai diminuindo à medida em que vai avançando os níveis tróficos. Beleza? Nenhuma pergunta? Ninguém perguntou nada no chat? Ah, é, ele não pode mexer ali. Como é que tá o chat aí? Gente, pergunta, interage, pelo amor de Deus. Ah, sim, nós vamos responder ainda aqui na aula. Tá bom? É um momento para vocês descansarem um pouquinho, tá joia? Porque na aula, nas próximas aulas, eu acho que vocês vão estar só com a aula mesmo, só explicação. Então, eu resolvi fazer uma pausa mesmo, como a gente fazia lá em sala de aula, tá? Então, a gente vai responder o exercício, vai responder agora na aula e a gente vai corrigir agora mesmo, tá bom? Porque eu coloquei para fechar lá meio-dia e aí vocês vão estar em aula, então vocês não vão fazer, vocês vão fazer agora. Junto comigo nesse momento da aula, tá joia? A gente dá uma paradinha aí de 10 minutinhos, 15, e aí vocês respondem.
Tá bom? É, pode passar. Pirâmide de biomassa, né? A pirâmide de biomassa, assim como a pirâmide de número, ela também pode se encontrar invertida. Ela vai se encontrar invertida em que situação? Ela vai encontrar-se invertida no ambiente aquático, né? Ou no ambiente terrestre. Mas aqui no ambiente terrestre, nós vamos ter aqui 200 toneladas, né, de massa de capim. 2 mil quilogramas de boi que vai se alimentar dessas 200 toneladas de capim e 150 quilos de onça, tá bom? Então, essa pirâmide de biomassa, ela só vai ser invertida lá no ambiente aquático. No ambiente terrestre, ela não vai ser invertida. Porque se eu tiver uma concentração maior de indivíduos no segundo nível trófico e uma quantidade muito pequena de biomassa lá nos produtores, não vai conseguir estabelecer alimento para todos os organismos que estão ali naquele espaço. Concordo? Então, no ambiente terrestre, a pirâmide de biomassa, ela não pode ser invertida. Ela só vai ser invertida lá no ambiente aquático, né? Lembram por quê? Porque os fitoplânctons, né, que são as microalgas, as algas microscópicas, elas têm uma capacidade de reprodução muito grande. Então, elas se renovam muito rapidamente no oceano. Então, à medida em que elas estão se aumentando, né, dentro do seu espaço, a quantidade de zooplâncton que vocês podem ver aqui, que é muito maior do que a quantidade de fitoplâncton, não vai conseguir se alimentar de todo aquele fitoplâncton, mesmo sendo menor. Por quê? Porque ele vai se reproduzir rapidamente e vai conseguir passar energia para uma concentração maior de zooplâncton. Por isso que ela pode ser invertida. Pode. Adoro dúvidas. Alta. O que que é alta pressão? É, e o que mais? Tipo assim, alta pressão e o que mais? Você vê alguma coisa que está comentando? É? Tá, não, eu não lembro de ter falado agora de alta pressão, mas talvez esteja falando de alguma coisa lá no do ciclo biológico, ciclo biogeoquímico, né? Quando a gente fala em alta pressão, por exemplo, quando a gente faz a implosão da latinha, lembra que a gente estava fazendo a implosão da latinha no laboratório? Que a gente diminuía a pressão interna ali daquela latinha e aí a pressão externa ela era muito maior do que a pressão interna. Então, quando você submete alguma coisa a uma alta pressão, é porque é uma pressão muito maior do que aquela que é suportável. Então, essa aula aqui, ela já foi dada há umas semanas atrás. Eu só estou retomando para a gente poder fazer o formulário. Ela está dentro da aula de ecologia, onde tinha os conceitos de ecologia. E aí agora eu estou retomando com vocês pirâmides ecológicas. Tiago Pereira, tem como fazer hidrogenação em Hidrogenização em um alcano? Oxe, essa pergunta aí não era para professora de química, não? Eu acho que essas perguntas é para a Benoura, não é não? Professora, vai postar slide? Esse slide, gente, de biologia já foi postado para vocês. Ele já está no Classroom, tá bom? Inclusive, o que vocês pediram para eu postar, que foi de... Esqueci. De ciclos, eu postei ontem para vocês, tá bom? Que eu tinha esquecido, desculpa. Eu postei o de ciclos biogeoquímicos ontem para vocês. E esse daí já está postado faz um tempinho, tá bom? Aí talvez quem está perguntando é porque perdeu essa aula ao vivo, né? Mas já está postado lá para vocês. Tá joia? Pronto? É? Não tem perguntas, é porque hidrogenização do alcano, aí é química, gente, eu não dou conta de responder isso para vocês. Então, retomando aqui, gente, então olha só, viu uma pirâmide de biomassa invertida, ela só pode ser uma pirâmide aquática, tá bom? Ela não vai se encontrar dessa forma no ambiente terrestre. Então, qual é que pode ser invertida? Pirâmide de número. Ela pode ser invertida no ambiente terrestre e também no ambiente aquático, né? A de biomassa, ela só vai ser invertida lá no ambiente aquático, no ambiente terrestre ela é normal. E agora nós vamos para a pirâmide de energia. Pode passar aí, Kleber, que é a última. Tá? Gente, olha só, percebam que a pirâmide de energia, ela vai ter sempre uma base, né, que são dos produtores, dos organismos autótrofos, né? Ela vai estar sempre maior em relação aos próximos níveis tróficos. A concentração de energia maior na base, nos produtores, aí depois vem os consumidores primários, que aí vai ter uma concentração um pouco menor do que
o nível anterior e assim sucessivamente. E essa energia, ela vai passando ao longo dessa cadeia, ao longo dessa teia, e representado nessa pirâmide aí que nós estamos vendo, tá bom? Lembram que eu falei para vocês que a energia, ela vai diminuindo ao longo da cadeia? Lembram disso? Então, olha só, à medida em que vai passando matéria de um nível trófico para outro, parte dessa energia que vai sendo transferida, ela é eliminada em forma de calor. Porque os organismos que estão naquele nível trófico, eles vão respirar, se reproduzir, eles vão realizar as suas atividades metabólicas diárias. Então, à medida em que ele realiza isso, quando realizamos, todos os seres vivos realizam, ele perde parte dessa energia em forma de calor e ela não retorna. Aí o que vai passar dentro da cadeia, né, e da teia? Aquela energia que foi adquirida. Então ele adquire aquela energia, absorve aquilo, aquilo que é utilizado no seu metabolismo é eliminado e aí ele só vai passar uma parte daquela energia para o próximo nível. Tá joia? Por isso que vai diminuindo. Então, lá nos organismos de topo de cadeia, vocês vão ver que muitas vezes é menor, né? Os predadores, eles diminuem até a sua concentração de indivíduos. É lógico que os produtores vão sempre ter uma concentração maior. E essa energia, ela vai diminuindo ao longo da cadeia. E aí eu lembro que no dia até me perguntaram alguma coisa de magnificação trófica, né? Acho que foi até o Thiago, não lembro. A magnificação trófica, ela acontece o contrário, né? Quando polui a água, quando você joga algum elemento químico, alguma substância, algum metal pesado, né? Ele vai aumentar ao longo da cadeia. Por quê? Porque um organismo de topo de cadeia, ele vai precisar se alimentar, vamos supor, por exemplo, de muitos peixes. Então, à medida em que ele faz a ingestão daqueles organismos, aquele metal pesado que se encontra nos tecidos, ele vai aumentando, então ele vai se acumulando ao longo da cadeia. Então, ele aumenta, no caso da magnificação trófica. E no caso da energia, ela diminui. Eu até estava dando uma olhada no evolucional, né? Eles já fizeram ou eles ainda estão fazendo? Não, então esquece, tá? Tem uma questão lá de magnificação. O último nível? Na verdade, o último nível trófico, eu coloquei aqui, tá aqui dois exemplos ali, né, de consumidores primários e secundários. Tem os produtores, que a base é maior, aí os consumidores primários, que são os gafanhotos ali, e uma quantidade não vai ter uma concentração maior de animais de topo de cadeia. Quando você falou que ele quer dizer que ele é mais forte, mas olha só, eu vou dar um exemplo de predação, né? Tem lá o leão, a leoa, na verdade, que é ela que sai para caçar, né? Ela vai tentar ali fazer o seu ataque. Então, ela quer ali capturar um animal. Ela vai, primeiro, perder muita energia quando ela vai fazer aquele ataque, porque ela, às vezes ela vai correr, a antílope vai fugir e ele, às vezes, não consegue capturar aquela presa. Então, na verdade, os animais de topo de cadeia, eles não estão numa concentração maior, eles até se encontram numa proporção bem menor. Então, eles vivem em grupos, mas os grupos não são grupos muito grandes. A gente vai ver grupos maiores, às vezes, daqueles dos herbívoros, tipo os gnus, outros animais, né, herbívoros. Então, eles, às vezes, vão estar numa concentração maior. Tanto quando a gente assiste, né, o Animal Planet, que fala de predação, a gente vê que tem um monte correndo. E ali tem dois, três leões tentando capturar pelo menos um. E, às vezes, eles ainda pegam aquela presa que é mais inofensiva, que é um filhote, né? Então, os que estão lá no topo da cadeia, na verdade, eles não estão em um grupo muito grande. Eles não existem em grande quantidade. Eles existem em quantidades menores. Será que eu respondi? Foi isso, né? Qualquer coisa, a gente pergunta, que eu preciso de participação, tá bom? Preciso de interação. Passa aí, Kleber. É muito ruim. Ah, então, e acabou. Gente, olha só. Isso daqui, esse conteúdo, ele já foi ministrado, tá bom? Eu só estava retomando com vocês para quando vocês forem fazer o formulário, vocês matarem as questões mais rapidamente, tá bom? Agora eu vou retomar rapidinho com vocês os ciclos biogeoquímicos, que a aula ainda está fresquinha na cabeça de vocês, que ela foi semana passada. Eu vou colocar aqui o slide rapidinho, tá? Descansa aí, toma uma aguinha, que eu esqueci de deixar ele aqui no ponto para o Kleber só colocar. Mas
Não, esse aí é o que nós estávamos falando agora. Ele está aí dentro do Drive. Se você quiser procurar, eu vou ficar aqui conversando com os meninos. Gente do céu. Ciclos biogeoquímicos. Hoje é dia, né, gente? Olha esse cabelo, meu Deus. Gediel tá rindo de mim, gente. Tá só lavado. Gente, olha só. Propostas de atividades, né? Nós estamos, assim, vocês sabem que nós estamos tentando encontrar a melhor maneira possível da gente interagir mais com vocês e que vocês possam fazer mais exercícios também. Não só aulas e aulas e aulas e pronto, aquela aula fica gravada lá, você assiste na hora que você quiser e acabou, né? Hoje mesmo está acontecendo uma reunião agora, pelo Meet, né, junto com o professor Clayton, para a gente ajustar algumas arestas, algumas angústias dos pais de vocês e a gente poder trabalhar da melhor maneira possível. Está acontecendo essa reunião, os pais que estiverem em casa e tiver mais de um computador, né, pede para o pai entrar lá no link e assistir e participar da reunião, que ela vai ser muito boa. Eu sei que vocês estão angustiados porque vocês tinham recebido um horário e agora vocês receberam outro, mas é porque agora, gente, tem uma nova proposta, né, de que a gente já iria voltar agora e agora a gente já não vai mais poder voltar. Então a gente realmente achou que seria essa melhor forma de aula mesmo, aulas de manhã e quem faz itinerário, que não é o caso do terceiro ano, ainda vai ter aula tarde. Então eles têm aula de manhã e aula tarde, como se ele tivesse vindo para a escola. Você vai começar um pouquinho mais tarde por causa da rotina de vocês, né? Que a gente sabe que acordar cedo agora está muito difícil, tá bom? Mas a gente vai fazer mais exercícios. Então, nem sempre vai ser só aula online. Então, a gente vai ter exercício para a gente estar resolvendo aqui junto com vocês. Eu estava conversando até com o Kleber, né? Ele falou que às vezes pede para vocês mandarem algum exercício que vocês querem que resolva, né? Vou estar elaborando exercício para a gente resolver. Se vocês quiserem mandar alguns antes, mande, que aí a gente pode colocar nos slides. Eu achei uma ideia bacana. Então, ó, eu enviei ontem, né? Então eu vou ver o que que aconteceu e vou enviar de novo. Lá no Classroom, né? Tá dando como um arquivo protegido. Tá bom, eu vou dar uma olhadinha. Eu enviei ele ontem. Vou ver o que que foi que aconteceu. Você tá entrando pelo seu e-mail institucional, né? Porque às vezes quando eles não entram pelo institucional, não abre. Se você tiver em outro computador logado com outro e-mail, aí às vezes acontece isso. Era isso que a gente estava percebendo que estava acontecendo. Mas vou dar uma olhadinha e envio de novo, tá bom? Então, olha só, gente, eu vou revisar rapidinho, que essa aula aqui foi fantástica, né? Só que a gente não conseguiu falar do ciclo do fósforo. Mas aí eu vou falar rapidinho aqui para a gente ir para o formulário. Mas a gente ainda tem tempo. É porque o formulário eu quero que vocês façam e aí depois a gente comente as questões, tá bom? Então, olha só, pode passar aí, Kleber. Pode passar. A gente vai falar aqui, ó. Pode passar. Chega lá no ciclo da água. Aí, olha só. Então, o ciclo biogeoquímico, como o próprio nome está dizendo, o ciclo é alguma coisa que vai, que passa pelos organismos, que passa pela natureza, né? E que volta novamente. Então, é isso que acontece dentro dos ciclos biogeoquímicos. Bio, porque vai passar pelos organismos vivos, geo, porque vai usar todos os elementos, todos não, vai usar elementos da natureza que são essenciais para a composição química do nosso organismo. E aí, o primeiro que nós temos é o ciclo da água, que é um ciclo bem simples, né? Que ele é dividido em pequeno ciclo e o grande ciclo. Pequeno ciclo é aquele que ele vai passar pelo processo de evaporação da água, aí depois que ela evapora, ela vai para as nuvens, né? Ela se condensa, em seguida ela precipita, cai em forma de chuva e volta para os leitos dos rios, dos mares, dos lagos e parte dela se infiltra no solo. Então, esse é o pequeno ciclo. E o que é que seria o grande ciclo? O grande ciclo é quando envolve já a participação daquela água que vai passar dentro dos nossos organismos, dentro dos organismos vivos. E aí, quando sai, ele vai ser evaporado, condensado, precipitado, assim como acontece no pequeno ciclo. Vou explicar melhor. Quando nós estamos conversando aqui, eu estou conversando com vocês, gotículas, né? Vapor de água está saindo da minha boca, né? Então, isso daqui também vai evaporar. Um animal, quando ele faz as suas fezes e ela fica no solo, né? E aquelas fezes ali, depois elas se desidratam e secam, a água que estava presente ali, ela também evaporou.
Então, ela também foi para a atmosfera. Então, toda a água, o suor, a urina, né, toda essa água que sai do nosso organismo, ela volta para a atmosfera, condensa e precipita. Então, pequeno ciclo não passa nos organismos vivos e o grande ciclo já vai passar dentro dos organismos vivos e ainda passa pelo processo aí do primeiro ciclo, do pequeno ciclo, que é o de evaporar, condensar e precipitar. Tá joia? Passa aí para a gente ver uma imagem. Porque essa aula eles já tiveram, né? Ó, essa daqui é do pequeno ciclo, como eu disse para vocês. Então, a água vai, evapora, né? Devido ao calor do sol, aí a transpiração, né? Aí, se eu fosse falar de transpiração, já estaria envolvendo os organismos vivos. Então, seria o grande ciclo. Quando chega nas nuvens, condensa, depois cai em forma de chuva e vai para os leitos. Tá joia? E quando envolve os organismos vivos, como ali a transpiração das árvores, aí já é o grande ciclo. Pode passar. Que hora que acaba a nossa aula? 10 e? 10 e 40? Cinquenta minutos. É que eu estou preocupada com o formulário, gente, que eu quero muito que vocês façam, tá? 10h40. Então tá, gente. Vou acelerar só mais um tiquinho, tá? Porque quem já assistiu essa aula já tá a par, né, de tudo. Esse aqui é o grande ciclo, como eu disse para vocês, que aí é quando passa dentro dos organismos vivos, e aí passando dentro dos organismos vivos, precipita, condensa, acontece aquele processo. Tá joia? Pode passar. Do carbono, pode passar mais aí. O ciclo do carbono, gente, ele, aliás, esses três ciclos que eu vou falar agora para vocês, que é o da água, que eu já falei, o do carbono e o do oxigênio, eles estão muito interligados, né? Como nós vimos lá, a fotossíntese, ela que é responsável por capturar o gás carbônico, aí lá dentro das tilacoides dos cloroplastos vai fazer uma quebra da molécula de água, que é o H2O, o hidrogênio vai ficar livre para ser utilizado lá na fase escura e o oxigênio vai ser liberado na atmosfera. Então, não dá para a gente desconectar um do outro, né? Porque eles estão interligados, da água com o do carbono, junto com o do oxigênio. Mas olha só, quem é o principal responsável pela fixação do carbono? A fotossíntese, que são os seres autótrofos. Então, esses organismos aí são eles que vão fazer essa transformação do carbono em glicose, e aí depois vai ser utilizado por todos os seres vivos, né? Quando a gente se alimenta desses organismos autótrofos. Aonde mais que a gente consegue essa liberação de carbono? Através da nossa respiração, que nós liberamos o CO2 devido ao metabolismo final, né, da nossa respiração celular, lá nas mitocôndrias. Aí a gente vai liberar o CO2 devido à quebra da glicose também. A combustão de combustíveis fósseis, como vocês lembram aí, nós falamos que quando a gente retira o petróleo, né, que tudo isso aí eram os organismos vivos que sofreram uma alta pressão, né, aí eles então se compactaram ali e viraram ali o petróleo. Depois isso aí é queimado e devolve o carbono para a atmosfera. E a decomposição, quando um organismo morre, ele devolve também o CO2 para a atmosfera. E aí tem o monóxido de carbono, que é o CO, né, que sai aí dos carros, e que agora a gente está vendo que isso já melhorou muito devido a essa diminuição de carros nas ruas. Até a natureza já está agradecendo que muita coisa melhorou, né? Até pássaros estão aparecendo mais. Então, muita coisa tem mudado em relação a essa poluição, que ela está diminuída agora devido ao nosso. Nossa apreensão dentro de casa, né? Tem que ficar presinho dentro de casa por causa do Covid. Tá bom? Pode passar. Pode passar, porque aqui vai falar, né, das etapas, né, da fotossíntese, da respiração, de todas essas etapas para haver absorção do carbono, transformação e depois liberação novamente, tá? Então, vamos aqui nesse gráficozinho, que eu adoro os gráficozinhos, né? Então, a matéria orgânica, tá bom? São os seres fotossintetizantes, eles também respiram. Quando essa matéria orgânica entra em combustão, ela devolve CO2, ou quando ela entra em decomposição, ela também libera o CO2 atmosférico. E aí, esse CO2 é devolvido. O CO2 geológico, né, o carbono geológico, que é esse que um animal morre, ou uma planta, e depois de milhões de anos que ele vai ficar ali sofrendo pressão até virar petróleo, é o que mais demora a voltar para a atmosfera.
ele não volta de forma tão rápida quanto uma respiração, uma combustão ou uma decomposição, tá? Porque ele só vai entrar, deve ser devolvido novamente para a atmosfera depois que ele entrar em queima também, né? Que são os carvão, é o carvão, mineral, petróleo e assim sucessivamente. Tá joia? Nada de dúvidas? Ai, meu Deus, se eu estivesse na sala já tinham perguntado um monte de coisa. Pode passar. Aí, o efeito do CO2, né, no efeito, ele atua diretamente aí no efeito estufa. O efeito estufa nós sabemos que ele pode ser natural ou provocado, é acelerado por nós, quando é liberado muito monóxido de carbono na atmosfera e outros gases, né, nitroso e enxofre, outros gases mais, eles vão para a atmosfera e eles causam aí impactos, que é o próximo volume, viu, gente? O volume 12. Por isso que eu quis dar uma parada, mas essa semana a gente já vai entrar no volume 12. Pode vir buscar na escola ou a escola também está entregando, viu? Volume 12. Tá lá, eles não conseguiram ainda, não? Já estão fazendo formulário, gente? Eu vou matar vocês. Ô, gente, só tem 14 questões. Tá tão pequenininho. Será que tá grande? Então, vamos. Vou passar aqui rapidinho para a gente poder ir para o formulário, tá bom? Aí eu vou dar o tempo para vocês resolverem e eu vou tomar uma água. Pode passar aí. Pode passar. Ciclo do oxigênio, rapidinho, né? Aqui, que o ciclo do oxigênio ele está relacionado aí com a fotossíntese. Então, quando as raízes das plantas absorvem a água, né? Lá nos cloroplastos vai haver uma fotólise, que é uma quebra, e aí vai eliminar então o hidrogênio e o oxigênio. Eles vão se separar. Aí o oxigênio é liberado, né, lá pelas folhas da planta. E o hidrogênio que ficou livre, ele vai ser utilizado por moléculas carreadoras, tipo NADPH, e aí vai ser utilizado na fase escura. E aí vai ser isso, essa molécula, ela vira uma fonte de energia. E aí acontece a fotossíntese na fase escura, que aí é um processo já fotoquímico, né? Não é mais de fotólise, que é de quebra. Usando a água, tá bom? Mas aí depois a gente vai ter uma aula só de bioquímica, que era nos revisionais, tá bom? Pra gente falar desses processos. Só saibam que o oxigênio, ele vem aí dessa quebra da molécula de água. H2O, quando quebra, libera o oxigênio. Fotossíntese também, tá bom? E é essencial para os seres vivos, tá bom? Tudo isso. É porque eu quero chegar lá no nitrogênio. Fotólise da água, né? Molécula de água, aí luz, aí libera oxigênio, hidrogênio e elétrons. É isso aqui depois é utilizado, isso aqui é liberado, isso aqui é utilizado para uma outra fase. Deixa eu passar. Aqui é a mitocôndria, aqui é o cloroplasto, né? Os cloroplastos é onde vai acontecer a fotólise da água, que é a quebra do H2O e libera o oxigênio. Esses hidrogênios livres, eles vão ser utilizados na fase escura lá no estroma do cloroplasto. E aí lá, então, vai transformar isso daí em glicose, que vai ser utilizado pelas nossas mitocôndrias. E aí nós realizamos a nossa respiração celular, que é a absorção da glicose na presença do oxigênio, liberando energia. Bom? Pode ir. Aí aqui é aquele esqueminha, né? Como é que vai acontecer? A fotossíntese, ela está diretamente ligada a isso. Então, a molécula de água, H2O, quebra, libera oxigênio, hidrogênio, como eu disse, vai ser utilizado posteriormente. E aí, esse processo fotossintético devolve oxigênio para a atmosfera e os seres aeróbios, que utilizam oxigênio, que é a maioria, né? Eles vão utilizar essa molécula aí para fazer a sua respiração celular. Tá bom? Tô falando rápido, né, gente? Mas é que eu quero falar pro formulário. Hã? É, eu tô explicando na ordem, direitinho, tá bom? Gente, isso aqui é só para mostrar que o oxigênio, ele também pode estar presente lá na camada de ozônio, tá? Quando as moléculas de oxigênio, elas estão lá na atmosfera, elas recebem radiação. Essa radiação, quando bate na molécula de oxigênio, aí ela, né, se dissipa. Elas se separam. E aí, esses oxigênios livres, eles se ligam a um O2, e aí vira o O3, aí a camada de ozônio, tá bom? Quando a gente for ver impactos ambientais, que for falar do buraco da camada de ozônio, aí eu explico o contrário. Por que que fica esse buraco na camada de ozônio, que na verdade não é um buraco mesmo, mas é uma diminuição da quantidade de O3, que é o ozônio, lá na troposfera, tá bom? E agora acho que é o do nitrogênio. Isso.
Aí vamos revisar aqui o do nitrogênio. Já vamos logo para uma imagem, né? Que eu já vou utilizar essa imagem para a gente poder... Passa mais uma. Eu gosto do verdinho lá. Isso. Eu gosto desse verdinho. Aquelas... Muito desenho me deixa confusa. Olha só, gente. O ciclo do nitrogênio, como eu disse para vocês, o N2, o nitrogênio, ele não pode ser absorvido diretamente do ar por nós, né? Alguns organismos que, como eu já disse, são as bactérias, né? E as cianobactérias, elas são capazes de fazer essa absorção. E aí, então, acontece um tipo de fixação antes que esse nitrogênio chegue ao nosso organismo para que faça parte da composição do nosso material genético, das nossas proteínas, né? De tudo aquilo que é essencial no nosso organismo para estarmos vivos hoje. Então, olha só, a fixação biológica, como o próprio nome está dizendo, biológica porque vai acontecer por organismos vivos, tá joia? São bactérias. Essas bactérias, elas vão fazer a transformação do nitrogênio em amônia, primeiramente. Então, o nitrogênio vira amônia e quando acontece esse processo de fixação ou biofixação, transformação de nitrogênio para amônia, é chamado de amonificação, tá? Pronto, virou amônia. Já pode ser absorvido pelas plantas? Não pela maioria, tá? A maioria vai absorver somente quando tiver em um estágio chamado nitrato. Então, ainda precisa passar por uma série de oxidações, tá bom? Então, olha só. A amônia, ela vai ter bactérias específicas, né, que vão transformar essa amônia em íon nitrito. Nitrito já pode ser utilizado pelas plantas, pelos vegetais? Não, ainda não. Nitrito é tóxico, tá? Então, ele ainda precisa passar por um outro processo de oxidação e transformar-se em nitrato. Então, de nitrito para nitrato, vai acontecer uma nitratação. E aí, vai transformar em íon nitrato. Agora, sim. Íon nitrato, é possível as plantas, né, fazerem a absorção desse íon nitrato, incorporar ao seu organismo, metabolizar, e aí quando nós vamos adquirir, então, o nitrogênio? Quando nós nos alimentamos. Quando nós nos alimentamos de vegetais ou quando nós nos alimentamos de carne. Por quê? Um animal herbívoro também vai comer vegetais. Então, nós vamos estar absorvendo esse nitrogênio de forma indireta, tá bom? Então, aí, essa absorção acontece. Tudo aquilo que fica livre no solo, esse nitrato que fica livre no solo, vai acontecer o quê? Ela vai passar por um processo de desnitrificação. O que, que é isso? Pegar esse nitrato, bactérias específicas chamadas de pseudomonas, vão transformar esse nitrato no gás nitrogênio novamente e ele vai para a atmosfera. Tá? Então, o nitrogênio ele só é devolvido para a atmosfera depois que esse nitrato excedente do solo é transformado por bactérias desnitrificantes e aí devolvem esse nitrogênio para a atmosfera. Tá joia? E aí aqui nós temos as etapas, né, que eu falei para vocês que costuma cair no vestibular, que é a transformação de amônia para nitrito é a nitrosação, de nitrito para nitrato é a nitratação, de nitrato para nitrogênio, novamente, é a desnitrificação. E nitrificação é esse processo que vai da nitrosação até a nitratação. Tá bom? Beleza? Deixa eu só colocar lá naquela imagem louca lá, que é tanta informação. Deixa eu só falar para vocês de uma coisa, né? Tem plantas que elas são capazes de fazer a fixação diretamente, porque elas têm nas suas raízes uns nódulos, né? Que é uma associação mutualística que elas fazem com bactérias. Quem é que tem? Feijão, soja, leguminosas. O que, que elas vão fazer? Elas vão transformar diretamente essa amônia que está no... esse nitrogênio que vem da atmosfera em nitrato dentro dessas raízes, tá bom? Então, elas são plantas que têm capacidade de fazer essa transformação direta, que elas têm os rizóbions lá, tá? E os rizóbions vão fazer essa transformação direta. Mas as demais plantas, elas precisam receber isso em forma de nitrato, tá bom? Vamos fazer, então, o formulário? Quem já entrou no Classroom, né, já deve ter visto aí que eu postei para vocês entrarem. Ele estaria disponível para vocês às 9h40, tá? Acho que muita gente já entrou, acho que muita gente já está fazendo. Se eu entrar bem ali, eu já vou saber até quem já fez. Porque eu fiz uma planilha que se comunica com o formulário. Então, aí eu já vou recebendo
Quem foi concluindo, eu já vou recebendo. Marca como concluído, tá, gente? Direitinho lá para não dar problema. Tá joia? Agora eu quero que vocês entrem no formulário. O Kleber vai me ajudar aqui, vai colocar aqui para mim. É, biologia. Isso. Não, esse é o slide. Será que eu não coloquei, não? É isso aqui, atividade de fixação. Formulário. Parece que três pessoas já fizeram, né? É, não, tá aparecendo a resposta, não. Eu conferi antes, porque realmente estava aparecendo a respostinha. É, já entra aí no meu Drive. Lá no meu Drive, lá, tem uma planilha. Aí, dentro dessa planilha, eu já sei quem já fez. Essa aí mesmo. Atividade de fixação. Abre aí que eu já vou saber quem já fez, já enquanto eu estava explicando. Olha aqui, três pessoas já fizeram, né? Quem fez? Daniel Vinícius, Vidal, do terceiro B, Matheus Jesus, terceiro B, e a Ana Vitória Moreira também, lá do terceiro B, já fizeram, né? Os três. Tudo bem, não tem problema. Então, descansa aí, quem já fez, vai tomar uma água, tá bom? E deixa o restante dos colegas realizarem a atividade do formulário. Aí, daqui a pouquinho, a gente comenta umas questões, tá bom? Eu vou tomar uma aguinha, tá? Pode sair de cena, GGL? Pode? Sério? Já acabou? Mentira! Gente do céu! Então, o que nós programamos para nossa vida não deu. Ó, mas então fica o seguinte. É, acho que agora eles vão para aula de quem? Ah, então tá bom. O Kleber falou que a próxima aula é a dele, né? Então ele falou que acaba 10h40. É muito rápido, gente. Acaba 10h40, 10h50 ele vai retornar. Tá, Jean? Aí vocês têm 10 minutos de intervalo, então, para descansar. Vou fazer o seguinte, então. Perguntaram se esse formulário vai estar disponível mais tempo, né? Vou fazer o seguinte: eu tinha colocado ele só até meio-dia. Então eu vou estender o horário dele e vou deixar ele disponível até 6 horas da tarde. Tá bom? Do fósforo, né, Sama? O ciclo do fósforo, gente, que eu não gosto nem de falar, né? Vou falar então. Tem ele no slide também. O ciclo do fósforo, na verdade, o fósforo, ele não é um elemento que se encontra no estado gasoso, ele se encontra no estado sólido. E aonde é que ele vai estar presente? Nos minerais. Esses minerais são o quê? Rochas, tem algumas pedras, né, preciosas aí que elas também têm fósforo na sua composição. E aí esse fósforo, ele é extraído desses minerais. Então, como que a gente vai absorver os minerais que estão presentes no fósforo, já que ele é tão importante lá porque ele está presente no nosso ácido nucleico, né? Porque tem o grupo fosfato, tem a base nitrogenada e tem o açúcar, né? Oh, desculpa, ao contrário, o grupo fosfato, o açúcar é a base nitrogenada. O grupo fosfato, que está lá no nosso DNA, ele vem desses minerais que nós absorvemos. E como que a gente absorve? Também através da alimentação. Então, quando a gente come um peixe, a gente vai estar absorvendo, porque a gente vai absorver isso de forma indireta. Às vezes, na água que a gente toma também, tudo tem fósforo na composição, e aí a gente absorve. Mas o fósforo, ele está presente nos minerais. E aí, esses sedimentos de rochas, que tem muitos lá no oceano, né? Muita rocha próxima ao oceano ali. Então, ali vai batendo a água e aí vai sedimentando, esse fósforo vai indo para a água, vai indo para um leito de um rio, e aí, de forma indireta, peixes, outros organismos, né, vão absorvendo isso e a gente absorve, tá bom? É através da alimentação. E aí, lá no slide, tem um linkzinho que fala como que conseguiu se extrair o fósforo de forma in natura, né? Como que ele, na verdade, ele fica no estado líquido, quando eles extraem, e foi assim, sem querer, que ele extraiu. Mas aí tem um linkzinho lá para vocês darem uma lidinha, para vocês também aguçarem a curiosidade de vocês, para a gente não ficar só falando, falando, falando. Tem um vídeo também falando do pessoas que trabalham
retirando o enxofre, né? Que o enxofre ele fica próximo aos vulcões. Então tem um vídeo também que mostra isso daí para vocês assistirem e agregar mais conhecimento para vocês. Ciclo do fósforo quase não cai no vestibular, gente. Do enxofre também não. O que mais cai é do nitrogênio. E os outros que vão estar dentro dos impactos ambientais. Gente, olha só, um beijo. Beijão para vocês, tá bom? Não vou atrapalhar, porque as outras aulas a gente podia estender um pouco mais, né? A gente pegava mais meia hora e ficava falando. Agora não dá mais. Mas aí, ó, parabéns aí para Sama. Sama também já fez o dela. O Canedo, parabéns, Canedo. E a Rebeca. Então tá, gente, vamos fazendo aí, tá bom? Que vai aparecer dessa forma aí pra mim. E aí quando a gente se encontrar de novo, acho que não sei se é amanhã ou é depois da manhã, aí a gente corrige, a gente volta no formulário, comenta o formulário e aí a gente vê um conteúdo novo. Tá bom? Beijo, fiquem com Deus. Beijo no coração. Tchau, tchau. Thank you.
dia, galera. A gente vai dar aí continuidade à nossa lista. Vou pedir agora para que vocês parem o formulário da Alana e vamos focar aqui na atividade matemática. Porque, como eu falei para vocês, divisão de polinômio, conteúdo de polinômio, já é difícil, né? Ensinando online vai ficar um pouquinho mais complicado, beleza? Então, olha só, a gente tem mantido durante essa quarentena toda o conteúdo sobre monômio, né? E a gente travou mesmo, porque é muito complicado mesmo, na divisão de polinômio. E aí eu passei uma lista para vocês, semanas aí atrás, e eu comecei resolvendo ontem e não acabei. Então, o que a gente vai fazer nessa videoaula de hoje? Então, para essa videoaula de hoje, a gente vai terminar essa lista, vou corrigi-la. Uma coisa que eu queria que vocês se atentassem é, na lista, se tiver a opção A de marcar a atividade como concluída, marque a atividade concluída, porque é através disso que é um dos fatores que a gente vai avaliar vocês, tá? E quando a gente voltar da quarentena, eu pretendo olhar todas essas atividades no livro, no caderno de vocês. Não precisa copiar, basta ter o nome do exercício, mais a numeração e os cálculos lá, beleza? Lembrando que esse conteúdo é um conteúdo que cai bastante no vestibular tradicional da UNB. Porém, é um conteúdo pouco cobrado no Enem. Quem for fazer Enem, provavelmente é muito baixa a probabilidade de cair esse conteúdo de polinômio. Mas no vestibular tradicional, no meio do ano, da UNB, é um conteúdo que cai em peso, tranquilo? Então vamos lá. Dando continuidade à lista, que já está disponível para vocês no Classroom, a gente parou ontem nessa questão aqui, ó, B1. Tranquilo? Então olha só, lembrando que o chat deixa aí para vocês tirarem dúvida, qualquer coisa o assistente aqui, o Gigi Jael, a Alana, vai passar para mim, tranquilo? A dúvida de vocês. Professor, não entendi. Fale que eu volto na questão. Lembrando que matemática, infelizmente, se você fala, professor, não entendi, eu vou ter que voltar lá do início. Então, quem entendeu, paciência, tranquilo? E vamos lá. Vamos fazer aqui a questão D1. A questão D1 é very, very easy. Ela pede o que para vocês? Fazer a adição e depois vocês vão fazer a subtração dos seguintes polinômios. Então, eu vou colocar aqui para vocês que essa daqui é bem simples, ó. O primeiro polinômio aqui da D1, eu tenho aí, ó, o P de X é igual a 2X elevado, eu acho que aqui é elevado ao cubo. Elevado ao cubo, que está muito pequeno, mais 4X mais 2. Primeiro eu vou fazer o quê? A adição. Galera, quando eu estou fazendo adição e subtração de dois polinômios diferentes, eu tenho que colocar eles entre parênteses. Então, eu vou colocar esse primeiro polinômio entre parênteses. Ó, 2x ao cubo mais 4x mais 2 é o P de x. Eu vou somar, primeiro eu estou fazendo a adição, com quem? Com P de quê? Quem é o P de quê? Parênteses é menos x ao cubo mais x menos 3. Tranquilo? Então, toda vez que eu estou fazendo adição ou subtração de polinômio, eu tenho que separar um P entre parênteses, ó, separei o P de X entre parênteses e separei o Q de X também entre parênteses. Mesmo eu fazendo a adição, porque isso vai interferir. Na adição não interfere em nada, agora na subtração vai interferir no resultado se você não colocar o parênteses, tranquilo? Então o que eu vou fazer? Primeira coisa, adição. Lembrando, monômios, a regra da adição e da subtração. Eu só consigo subtrair, eu só consigo somar monômios desde que a parte literal, quem é a parte literal? Onde tem a letra, sejam semelhantes. E como é que elas são semelhantes? Ela precisa ter a mesma letra e o mesmo expoente, tá? Então, olha só, primeira coisa que eu vou fazer aqui é agrupar os termos que são semelhantes. Então, o primeiro termo aqui, ó, que eu tenho é 2... x ao cubo. Quem é semelhante a 2x ao cubo? Ó, 4x não é porque ele está elevado à primeira potência. Esse 2 não é semelhante. Espera aí, tivemos uma falha técnica. Espera aí, gente. Isso aqui é assim. Programa ao vivo, assim, videoaula ao vivo, acontece isso. Viu? Voltou aqui. Ó. Você tem ideia, né? Que a gente passa. Então, vamos lá. 2x ao cubo, ele é semelhante com quem? Ele é semelhante com 4x? Não, porque esse x está elevado à primeira potência, então não posso somar. Com 2, não posso, porque ele é um termo independente, ele não tem x.
com menos x ao cubo? É. Então, eu posso colocar aqui, ó, menos x ao cubo. Tem outro semelhante a x ao cubo? Não tem. Então, agora eu vou repetir o mais 4x. Quem é semelhante a 4x? É o mais x. Então, vou colocar mais x. Termos independentes. Quem são os termos independentes que eu tenho aqui na questão? É o mais 2 com o menos 3. O que eu quero que vocês percebam aqui? Quando eu estou fazendo adição de polinômios, eu não interfiro em nada nos sinais como eu coloquei entre parênteses, tá? Então, deixa do jeito que está. Agora, eu vou fazer a adição ou subtração dependendo do jogo de sinais, ó. Eu tenho 2x ao cubo com menos x ao cubo. Então, 2x ao cubo menos x ao cubo é x ao cubo positivo, tá? Aqui é como se tivesse menos 1x ao cubo, tá? Com mais 2x ao cubo fica x ao cubo. Você mantém a parte literal, que é a letra, e com o mesmo expoente. Agora eu vou resolver 4x mais x. Então, aqui é como se tivesse 1x. 4x mais x fica mais 5x. E por último, eu tenho 2 menos 3. Regra de sinal aqui, ó, de sinais diferentes. Subtrai 3 menos 2, 1. E pega o sinal do maior número, que é menos 3. Ou seja, para a adição de P de X e de Q de X, eu obtenho o resultado X ao cubo mais 5X menos 1. Esse primeiro resultado é da adição desses dois polinômios. Só que o exercício, além de eu fazer a adição, pediu para eu fazer a subtração, tranquilo? Então, olha só. Vou apagar aqui agora, tá? Tire um print aí se puder. Vou apagar para eu fazer agora a subtração, porque além da adição, esse pediu a subtração. Então, eu vou colocar aqui, ó. AD1, a adição, ela deu igual a x ao cubo menos 5x menos 1. Agora eu vou fazer a subtração desses dois polinômios, tá? Então, vou apagar aqui. Vamos lá. Agora eu vou fazer a subtração. A subtração vai ter uma interferência nos parênteses. Então, tem que prestar a atenção. Tranquilo? Então, vamos lá. Quem é o P de X? O P de X eu vou colocar aqui, ó, entre parênteses. 2X ao cubo mais 4X mais 2. Fecha parênteses. Eu vou fazer o quê? A subtração desses dois polinômios. Então, menos. Abre parênteses para eu colocar agora o Q de X. Quem é o Q de X? É menos X ao cubo mais x menos 3. Então, esse é o P de x. Aliás, Q de x. Galera, agora preste atenção no seguinte. Quando eu estou fazendo a subtração entre dois polinômios, o segundo polinômio ele vai ter todos os sinais alterados por conta desse sinal de menos aqui. Então, o que a gente vai fazer agora? Eliminar os parênteses, ó. Isso, o primeiro você vai eliminar do jeito que está. Você vai manter ele. Ó. Repete o 2x ao cubo. Repete o mais 4x e o mais 2. Agora, o segundo parênteses, por conta desse sinal de menos, porque eu estou fazendo agora a subtração, ele vai ter todos os sinais opostos. Tá? Exemplo aqui, ó, não é menos x ao cubo? Ele vai virar mais x ao cubo. Aqui não é mais x, por conta desse sinal de menos na frente, ele vai virar menos x. E aqui não é menos 3, por conta desse sinal na frente, que a gente está fazendo a subtração, ele vai virar mais 3. Pronto. A subtração é só isso. Tá? Fez isso aqui, agora ficou muito simples. Very, very easy aí para vocês. Ó. O que faz agora? Agrupa. Quem é semelhante a 2 x ao cubo. Quem tem x ao cubo? Quem é que tem x ao cubo aqui, ó? O mais x ao cubo. Então, vai ficar aqui mais x ao cubo. Tem mais algum x ao cubo aqui? Não. Então, vai para o próximo, que é semelhante. Mais 4x. Quem é semelhante a mais 4x? É o... Deixa eu ver quem. É o menos x. Então, eu vou colocar aqui menos x. Sobrou os termos independentes, que não tem letra. Então, repete. O mais 2 e o mais 3.
Agora é só somar ou subtrair de acordo com o jogo de sinais. Galera, essa parte de adição e subtração, muitas vezes, ela é cobrada no Enem com questões de geometria, de área, de figuras, de perímetro. Então, eles cobram geralmente isso aqui para vocês, tá? Embora seja polinômio, mas entrei na área de geometria. Somando esses dois termos que são semelhantes, 2x ao cubo mais x ao cubo vai dar 3x ao cubo. Soma os números e mantém a parte literal. 4x menos x fica mais, subtrai, aqui é como se tivesse 1x. 4 menos 1, 3 e mantém o x. Agora, 2 mais 3 fica mais 5. Ou seja, a subtração de p de x com q de x vai resultar em 3x ao cubo mais 3x mais 5. E aí está as duas respostas. Dúvidas, perguntas, tem alguma aí, Alana, dúvidas e perguntas? Tranquilo? Creio que essa questão é bem simples mesmo. Isso aqui, na verdade, é conteúdo mesmo do oitavo ano. Ela só vem para o terceiro ano do ensino médio para que vocês possam relembrar as propriedades. Tá tranquilo? Então, vamos lá. Tem como chegar um pouco mais para cá para eu ver o negócio? Vamos para a próxima questão aqui. Aí. Questão D2. Considere os polinômios. Então, eu tenho aqui, ó, P de x, x ao quadrado menos 3x mais 9. E eu tenho Q de x, que é menos 2x mais 3. Aí fala, realize a multiplicação entre esses polinômios. Então, vamos lá. Multiplicação também é bem simples. O problema aqui é que vocês têm que saber regras de potenciação. E a potenciação tem muitas regras, beleza? Então, vamos lá fazer aqui, ó, questão D2, tá? Ela pede para você fazer a multiplicação. Então, como é que eu vou fazer essa multiplicação? Então, eu vou colocar entre parênteses o p de x, quem é o p de x? X ao quadrado menos 3x mais 9, fecha parênteses, multiplica o outro polinômio. Quem é o outro polinômio? É parênteses menos 2x mais 3. Vamos lá. Para eu multiplicar polinômios, eu preciso aplicar a propriedade da distributiva. É o que vocês chamam de chuveirinho. Então, eu vou fazer, ó. Só note o seguinte. Aqui eu tenho quantos termos? Um termo, que é x ao quadrado, dois termos, que é menos 3x, e três termos, que é mais 9. Do outro lado, eu só tenho dois termos, ó, que é o primeiro termo, que é menos 2x, e o segundo termo, que é mais 3x. É mais fácil e mais prático você fazer a distribuição onde tem menos termos. Mas não tem problema você fazer a distribuição daqui, ó, onde tem mais termos. Mas fica mais viável eu fazer a distribuição desse lado. Professor, eu comecei a fazer a distribuição desse lado aqui. Tem algum problema? Não, vai dar a mesma coisa, só que você vai achar o resultado ao contrário, tá? Não tem problema, mas o resultado é o mesmo. Mas a distribuição da ordem vai ficar diferente. Eu vou começar distribuindo desse lado, tranquilo? Então, eu vou fazer, ó, menos 2x vezes x ao quadrado. Então, eu vou fazer aqui, ó, menos 2x vezes x ao quadrado. Esse x ao quadrado é como se tivesse 1x ao quadrado. A regra aqui para a multiplicação é número multiplica número e letra multiplica letra, mas lembre-se que a letra, na verdade, a multiplicação é a regra da potenciação, tranquilo? Então, eu vou fazer aqui, ó. Menos 2 vezes 1 vai dar menos 2. Agora, a regra da potenciação, ó. X, a primeira, quando não tem nada, é 1. X, a primeira, vezes x ao quadrado, a letra é igual, mantém a letra, na multiplicação faz o quê? Soma os expoentes. 1 mais 2, 3. Ou seja, menos 2x vezes x ao quadrado resulta em menos 2x ao cubo. Tranquilo? Agora eu vou fazer, ó, menos 2x vezes menos 3x, ó. Menos 2x vezes menos 3x. Então, vamos lá. Primeiro, multiplicação, regra de sinais. Na multiplicação, quando os sinais são iguais, o resultado sempre dá positivo. Agora vamos fazer a multiplicação. 2 vezes 3 dá 6. X a primeira vezes x a primeira dá
repete a letra e soma os expoentes. Aqui é como se tivesse 1 e aqui como se tivesse 1. 1 mais 1, 2, então dá mais 6x ao quadrado. Então vai ficar mais 6x ao quadrado. Vamos para o último termo agora, vamos fazer a distributiva. Menos 2x vezes 9. Então vamos lá. Menos 2x vezes 9. Então vamos lá. Sinais diferentes na multiplicação. Sempre é negativo. 2 vezes 9, 18. No primeiro termo, eu tenho a parte literal, que é x. No segundo, eu não tenho. Então, o que eu vou fazer? Você só mantém a letra x. Então, vai ficar menos 18x. Então, eu vou repetir aqui, ó. Menos 18x. Tranquilo? Então, o primeiro termo aqui, ó, eu fiz a distribuição com todos. Agora, eu vou fazer com o segundo termo aqui, ó. Vou fazer 3 vezes x ao quadrado. Vou apagar aqui esse rascunho, ó. Vamos lá. Vou fazer agora, ó, 3 vezes x ao quadrado. Nesse caso, ó, é um número multiplicando uma letra. Número não pode multiplicar uma letra. Então, o que eu vou fazer? Eu só vou uni-las, tá? Então, 3 vezes x ao quadrado é 3x ao quadrado. Então, eu vou manter aqui, ó. Mais 3x ao quadrado. Agora, eu vou fazer 3 vezes menos 3x. Vou fazer aqui, ó. 3 vezes menos 3x. Então, vamos lá. Multiplicação. Sinais diferentes é sempre negativo. Multiplica os números. 3 vezes 3, 9. No primeiro termo, eu não tenho a letra. No segundo, eu já tenho. Então, o que eu vou fazer? Mantenha a letra x. Então, vai ficar menos 9x. Agora, eu vou fazer o segundo termo aqui vezes o último daqui. Então, vai ficar 3 vezes 9. Então, eu vou colocar aqui, ó. 3 vezes 9. 3 vezes 9 é 27. Então, vou colocar aqui mais 27. Feita todo o processo de multiplicação, que é o processo da distributiva, agora eu tenho que olhar se tem algum termo aqui que eu consigo somar ou subtrair. Para eu somar ou subtrair, os termos têm que ser semelhantes. Então, vamos lá. Tem alguém semelhante a x ao cubo? Não. Então, o que eu vou fazer? Eu vou repetir o menos 2x. Tem que descer, tá lá embaixo, tá? Menos 2x ao cubo. Tem alguém semelhante? Isso mesmo, só abaixa. Aliás, sobe aqui, ó. Bota esse D1 bem aqui, ó. Aí. Pode ficar assim, tá ótimo. Tá? E tem alguém semelhante a x, a mais 6x ao quadrado? Tem, ó. O mais 6x ao quadrado, ele é semelhante com o mais 3x ao quadrado. Então, eu posso somar. 6x ao quadrado com 3x ao quadrado dá mais 9x ao quadrado. Vamos lá. O menos 18x é semelhante com alguém? É, ele é semelhante com menos 9x. Então, vai ficar menos 27x. Tá? Somando aqui, ó, menos 18x com menos 9x dá menos 27x. E o termo independente é mais 27, só tem ele. Acabou aqui, professor? Acabou porque eu não consigo somar, eu não consigo subtrair mais nenhum termo, porque não existe ali termos semelhantes. Tranquilo? Dúvidas? Alguma dúvida aí nessa questão? Acho que estão fazendo atividade da aula, eu tenho certeza, porque não é possível que não estão com dúvida nessa questão. Tranquilo? Então, vamos lá. Galera, agora, pay attention na questão C4, galera. Porque a questão C4 é very, very hard. Então, vou apagar aqui, ó. Dá um print para aí, para vocês corrigirem, quem não corrigiu. E vou apagar agora. Então, vamos lá. Aí, Alana, vou pedir só para você deixar a C4 bem aqui em cima, porque vai ocupar praticamente o quadro todo. Aí. Galera, agora presta atenção aqui, ó. Vamos lá. Divisão de polinômio. Eu acho que a coisa mais difícil de estudo de polinômio é, na verdade, a divisão. Essa divisão é até simples, porque eu só tenho dois termos aqui, ó. O dividendo, ele só tem dois termos. E além dele ter só dois termos, o x aqui, que é o coeficiente, ele é do primeiro grau. Então, é muito simples.
Eu já expliquei para vocês que quando o dividendo ele é do primeiro grau, eu consigo aplicar mais de um método para resolver uma questão de divisão. E o que é essa questão pede? Ó, ela me deu aqui ó, o P de X e o D de X, e ela quer que eu faça pelo método da chave e depois faça pelo método de Ruffin. Eu vou começar pelo mais simples, mas é uma coisa que eu já disse a vocês. Esse método de Ruffin, ele é mais simples. Porém, ele não serve para todos os exercícios de divisão de polinômio. A regra é o seguinte, quando que eu vou usar a divisão de Ruffin? Quando o dividendo aqui, ó, o número que vai dividir, ele é do primeiro grau. Tá? Se ele for do segundo grau, do terceiro grau, do quarto grau, esse método não pode ser aplicado. Tá? Qual o método que funciona para todos? É o método da chave. Tá? Por isso foi o que eu expliquei primeiro. Ele serve para todo tipo de divisão de polinômio, mas ele é mais complexo. Ele precisa saber aí uma regra de divisão de polinômio, tranquilo? Então, aqui a gente vai começar primeiro pela letra B. Tá? A letra B, ele pede aí a divisão desses dois polinômios. Lembra que eu expliquei para vocês como é que é o método de Ruffin? Então, vamos lá, quem não entendeu. Primeira coisa, eu vou escrever bem aqui. Ó. Quem é o P de X, para que vocês possam visualizar? É o menos 5... x a quarta mais 3x ao cubo menos 2x menos 3. E ele está sendo dividido por quem? Pelo x menos 2. Galera, primeira coisa para fazer o teste de Ruffin. Eu tenho que achar o valor de x. Quem que eu acho o valor de x? É aquele que é o menor que eu estou dividindo. Então, eu vou igualar aqui, ó. O x menos 2 é igual a zero. Igualou a zero, agora eu consigo achar o valor de x através dessa equação. É só separar letras de um lado e números do outro. Passo menos 2 para lá, vai ficar x é igual a mais 2. Então, eu achei que o valor de x é quanto? 2. Tranquilo? Então, o que eu vou fazer? Agora o teorema aqui dele. Ó. Vou fazer uma reta aqui. Não está tão reta. Fazer uma reta e um traço aqui. Ó. Então, o número que eu vou colocar aqui é o número 2, que é o valor de x. Agora, tomem cuidado com essa expressão de P de x. Primeiro, galera, para eu fazer o método de Ruffin, eu preciso deixar os expoentes na forma decrescente, o maior expoente chegando ao menor. Então, vamos lá. Vou pedir a participação de vocês agora. Eu quero que vocês me falem aí. Escrevam aí no chat. Quem é o coeficiente de x a 4? Quem é o coeficiente de x a 3? Quem é o coeficiente de x a 2? Professor, aqui não tem x a 2. Mas é o que eu disse para vocês. O método de Ruffin, ele precisa estar em ordem decrescente. Se eu tenho aqui ó, x elevado a 4, eu preciso ter o x elevado a 3. Se eu tenho x elevado a 3, eu preciso ter o x elevado a 2. Mas aqui não mostra, professor. Se não tem x elevado a 2, vai ser qual o número coeficiente dele? Então, escreva aí também. Quem é o x elevado a 1 e quem é o termo independente, tá? Enquanto vocês escrevam aí no chat, me dá a resposta, porque eu vou fazer com vocês, deixa eu só explicar para vocês uma coisa. Existem 6 tipos de métodos para se resolver uma divisão de polinômio. Eu já ensinei 2 para vocês praticamente, ó. O método da chave, que funciona para todos. Tem o método de Ruffin, que é o que eu expliquei na última aula. E eu vou explicar o método do resto. Hoje na aula também, quando eu terminar de corrigir isso aqui. Mas são 6 métodos. Não vou explicar todos. Eu expliquei aquilo que mais vai economizar tempo de vocês. Então, eu acredito que o método de Ruffin, ele economiza muito economiza tempo aí na hora de vocês fazerem um teste de vestibulares. De vestibular, que eu acho que você precisa saber disso para economizar um pouco de tempo e estar à frente dos seus concorrentes. E o método do resto, eu acho também que ele é mais prático. Tá? Até porque hoje nos vestibulares você pode usar uma calculadora básica, mas é um auxílio ali para que você possa fazer as questões mais rapidamente. Alan, eles já falaram aí quais são os coeficientes? Vamos lá, vou ver o da Yasmin primeiro. A Yasmin disse que é menos 5, certinho. Espera aí, menos 5. Espera aí que o pincel está falhando.
É menos 5, certinho. Próximo. Aí, 3. 3, certinho. Menos 2. Menos 2. Pode ir, que é o outro. Menos 2 e menos 3. Isso. E Yasmin, só faltou uma coisa aí. Tem alguém diferente aí, Alana? Tem outros diferentes. Tem. Fala aí quais são os outros. Tem Iago. Bora lá, Iago. Menos 5, Iago, certo. Colocou mais 3. Mais 3, pode ser. Menos 2. Menos 2. E menos 3. Agora Ana Raquel colocou assim. Ana Raquel, vamos lá. Menos 5. Menos 5. Menos 3. Menos 3. 0. Isso, ó. 0, Ana Raquel. Certíssimo. Menos depois. Menos 2 e menos 3. Menos 2 e menos 3. Eu sei que agora vai complicar, mas presta atenção. O método de Ruffini, ele tem que ser em ordem decrescente. Então, vamos lá, ó. Para quem não entendeu, qual é o coeficiente de x a quarta? Não é o menos 5? Aqui é o x a quarta, ó. Coeficiente. Quem é o coeficiente de x a terceira? É o 3. Aí, olha só. Eu preciso fazer em ordem decrescente. Depois de x elevado a 3, vinha quem? X elevado a 2. Aqui mostra, galera, responde aí, sim ou não. Aqui mostra x elevado a 2? Se não mostra, eu tenho que fazer isso aqui, ó. Não mostra. Aqui tem x elevado a 2? Não tem. Então, eu tenho que colocar 0. Quem é o x elevado a 1? É o menos 2. E quem é o termo independente? Professor, não entendi. Escreve aí que eu explico novamente para você, tá? Se você falar, não entendi, eles vão me avisar aqui e eu explico novamente por que tem que colocar o 0. Porque eu preciso colocar em ordem decrescente. Do maior para o menor. Não tem x ao quadrado? Coloca 0. Mas tem que estar aqui o número 0. Tranquilo? Beleza. Aí vamos lá. Como eu disse para vocês, coloquei os coeficientes. O primeiro, que é o menos 5, ele sempre vai descer do jeito que ele está. Então, se é menos 5, repete o menos 5 aqui. Tranquilo? O que, que eu vou fazer agora? É o seguinte, ó. Sempre, galera, multiplica. E aqui, ó, você vai somar ou subtrair, ó. Vou fazer primeiro com 3, ó. Então, desce sempre o primeiro termo, menos 5. Então, desceu menos 5. Para eu descobrir qual é o número que vai ficar embaixo do 3, eu tenho sempre que fazer isso aqui, ó. Multiplica e depois soma ou subtrai, dependendo do sinal que ele tem aqui, ó. Que é mais 3. Então, vai ficar o seguinte. Menos 5 vezes 2 dá menos 10. Menos 10... com mais 3, eu tenho menos 10 mais 3, vai dar menos 7. Ok? Vamos lá de novo, ó. Menos 5 vezes 2, menos 10. Menos 10 mais 3, eu tenho menos 10. Mais 3 fica menos 7. Então, eu descobri que o número que está embaixo do 3 é o menos 7, tranquilo? E agora, para eu descobrir qual é o número que vai ficar embaixo do zero? Mesma coisa, ó. Multiplica aqui, que é o número de baixo, e soma com quem está lá em cima. Ó. Agora eu vou somar com o zero. Então, vamos lá. Menos 7 vezes 2 dá menos 14. Menos 14 com zero é o próprio menos 14. Então, aqui vai dar menos 14. Tranquilo? Quero saber agora quem é o número que vai ficar embaixo do 2. Vamos lá. Volta aqui, ó. Vou fazer menos 14 vezes 2 e o resultado disso eu vou somar ou subtrair com o menos 2, na verdade. Vamos lá. Menos 14 vezes 2 dá menos 28. Menos 28, menos 28 com menos 2 dá menos 30. Então, vamos lá de novo, ó. Menos 14 com, vezes 2, menos 28. Menos 28 com menos 2 dá menos 30. Agora, quero saber quem é que vai ficar embaixo do menos 3. Mesma coisa, ó. Faz menos 30 vezes 2. Menos 30 vezes 2, menos 60. Menos 60 com menos 3 é menos 63. Tranquilo? Essa parte aqui, ó, concluímos. Agora, para achar o resto,
E o quociente é bem simples. Tem alguma dúvida aí? Não, tem, mas você já respondeu. Tranquilo? Já respondi? Então, vamos lá. O que, que eu vou fazer agora? Depois que eu já fiz tudo isso aqui, ó, pelo método de Ruffin, eu sei que o último termo aqui, ó, sempre vai ser quem? Responde aí no chat. Quem é que vai ser isso aqui, ó? Tá? Toda vez quando eu faço, o último termo vai ser o quê, meu? O que, que é esse último termo aqui? Responde aí no texto para eu colocar lá para ver se vocês estão realmente prestando atenção na aula. Se alguém responder, você fala. O que, que vai ser? Quem é que vai ser um menos 63? O que, que ele é aqui dessa divisão de polinômio? Aí presta atenção, ó. Os outros termos, o que, que eu vou fazer com ele? Ele vai ser o meu quociente, ó. Para eu achar o quociente, porque ele pede aí, é o seguinte. O primeiro termo aqui, o primeiro número que eu achei não é o menos 5? Aí presta atenção. Lá no polinômio, o grau mais alto era o x elevado a 4, não é? Aqui eu coloco sempre 1 a menos que ele. Se aqui é x elevado a 4, aqui vai ficar, sempre começa com x elevado a 3. Alguém já respondeu aí, Alana? Falou que o resto é o... Isso. O último aqui termo, que é menos 63, ele é representado simplesmente sempre pelo resto. Então, o resto é 63, a minha divisão. Esses números que sobraram aqui, ele vai ser o coeficiente. Aí eu vou colocando x, só que aí vocês têm que prestar atenção. Se o maior x era x a quarta, aqui eu sempre começo com um menor, tá? Então, vai ficar, o primeiro termo não é menos 5, vai ficar menos 5x elevado a 3. Aí o próximo é menos 7, vai ficar menos 7x elevado a 2. O próximo é menos 14, vai ficar menos 14x elevado a 1. Nem precisa colocar 1, mas é só para que vocês percebam que vem em ordem decrescente. E o último termo aqui, ó, menos 30, ele é o termo independente, tranquilo? Então, o menos 63 é o resto e o menos 5, menos 5x ao cubo, menos 7x ao quadrado, menos 14x à primeira e menos 30, ele é o coeficiente. Galera, isso daqui é muito simples, consegue fazer tranquilamente, não tem nenhuma regra aqui muito específica que vocês precisam entender. O problema é que agora, ó, na letra A, precisa fazer pelo método da chave. Aí vocês vão ver que vai demorar um pouco mais e vai ter muito mais cálculo. Então, o que, que eu vou pedir para vocês aqui, ó? Quem não copiou ainda, tira um print da tela, que eu vou apagar. E vou fazer a mesma questão agora, só que utilizando o método da chave. Tranquilo? Então, eu vou apagar aqui. E vou fazer pelo método aqui da chave. Na verdade, essa aula acaba... 40 e 40. Eu tenho 20 minutos. 11h50. Começou 10h50. Você já falou. 10h50. Vamos lá. Galera, pelo método da chave agora, ó. Pelo método da chave é mais complicado porque... exige aí regra de potenciação, de divisão também, mas, como eu falei para vocês, o método da chave serve para todos os tipos de divisão de polinômio. Então, tem que aprender, tem que saber o método da chave. Então, eu vou fazer. Pega o P de x, que é menos 5x à quarta, mais 3x ao quadrado, menos 2x, menos 3, e vou dividir, ó, por x menos 2. Como vocês aprenderam lá na quarta série, no quarto ano de vocês, divisão mesmo de números naturais. Então, vamos lá. Eu tenho que descobrir um número que eu vou encaixar aqui, ó, um número que eu vou multiplicar com x e com menos 2. Como é que eu vou achar esse número? Como é que eu sei esse número? É bem simples. Ó. Pega o maior. Quem é o maior aqui? O maior termo é x à quarta. Só esclarecendo para vocês. Quando eu falo maior termo, é... a parte literal é a letra que tem o maior grau. Tranquilo? Então, olha só. Pega o maior daqui, que agora o maior é x à quarta, e o maior daqui, que é x à primeira. Tranquilo? Então, vai ficar assim. Ó. Vou fazer a divisão aqui como rascunho. Ó. Menos 5x à quarta. Tá? Acho que aqui não está dando para se enxergar. Menos 5x à quarta. Dividido pelo maior daqui, que é x à primeira. Então, olha só.
Primeira coisa que vocês têm que fazer. Aqui no x, a primeira é a mesma coisa que tivesse o número 1. Então, a regra aqui é número divide número e letra divide letra. Então, vamos lá. Menos 5 dividido por 1 dá o menos 5. Ok? X a quarta dividido por x a primeira é regra de potenciação. É potência, divisão de potência de mesma base. Repete a base, soma e subtrai os expoentes. 4 menos 1, 3. Então, é menos 5x, o número que eu vou colocar aqui, ó. Menos 5x elevado ao cubo. Aí, agora, eu vou fazer a multiplicação, ó. Vamos lá. Eu vou fazer menos 5x vezes o primeiro aqui, que é x. Então, vamos lá. Menos 5x ao cubo vezes x. Então, vamos lá. Aqui é como se tivesse o número 1, ó. Menos 5 vezes 1 dá menos 5. X ao cubo vezes x dá x à quarta. Por quê? Regra de potenciação. Multiplicação de potência de mesma base. Conserva a base, somos expoentes. 3 mais 1, 4. Outra coisa que vocês têm que prestar atenção. Note que o resultado deu o quê? Menos 5x à quarta. Quando eu coloco aqui, ó, o que eu tenho que fazer? Inverter o sinal. Vai ficar mais 5x à quarta. Agora eu vou fazer, ó, menos 5x ao cubo vezes menos 2, ó. Menos 5x ao cubo vezes menos 2. Então, vamos lá. Primeira regra, regra de sinais. Menos com menos na multiplicação dá mais. 5 vezes 2, 10. Tem um x ao cubo aqui, não tem um lá? Só repete, mantém. Então, note que o resultado é o quê? Mais 10x ao cubo. Só que na hora que eu for colocar aqui, eu tenho que colocar menos 10x ao cubo. Porque você sempre vai inverter o sinal do resultado que deu. Quem eu consigo eliminar aqui, ó? O menos 5x à quarta com o mais 5x à quarta. Agora eu vou resolvendo aqui, ó. O mais 3x ao cubo eu consigo subtrair com menos 10x ao cubo. Mais 3x ao cubo com menos 10x ao cubo fica menos 7x ao cubo. Vou descer o menos 2x, ó. Desce o menos 2x e desce também o menos 3, ó. Menos 3. Pronto. Agora, quem é o maior expoente agora? Tem dúvida aí? Quem é o maior expoente agora? Agora é o menos 7x ao cubo. Ele é o maior, porque o expoente é 3, não tem nenhum expoente maior que 3. E eu vou dividir pelo maior aqui, que é x. Então, vai ficar assim, ó. Menos 7x ao cubo dividido por x à primeira. Lembrando, se não tem número na frente do x, é 1. Faz a divisão. Regra é número divide número, letra divide letra. Menos 7 dividido por 1 é o próprio menos 7. X ao cubo dividido por x, a primeira, regra de divisão de potência de mesma base. Repete a base, subtrai os expoentes. 3 menos 1, 2. Então, o número que eu vou colocar aqui embaixo agora é menos 7x ao quadrado. Está vendo que está dando a resposta. Ó. Menos 7x ao quadrado. Agora, eu vou fazer a multiplicação do menos 7x ao quadrado com x e depois com o menos 2, ó. Menos 7x ao quadrado vezes x. Na frente do x, como se tivesse o número 1. Menos 7 vezes 1 dá o próprio menos 7. X ao quadrado vezes x à primeira, regra de multiplicação de potência de mesma base. Repete a base, somos expoente. 2 mais 1, 3. De novo, cuidado, o resultado deu o quê? Menos 7x ao cubo. Na hora que eu for colocar aqui, o que eu tenho que fazer? Inverter o sinal. Se deu menos, coloca mais 7x ao cubo. Agora eu vou fazer menos 7x ao quadrado vezes o segundo termo, que é menos 2. Então, vamos lá. Menos com menos dá o quê? Mais. 7 vezes 2, 14. X ao quadrado, não tem nada aqui, você só conserva, mantém x ao quadrado. Então, de novo, cuidado, o resultado é o quanto? Mais 14x ao quadrado.
Na hora que eu for colocar aqui, eu sempre tenho que colocar com sinal o quê? Oposto. Vai ficar menos 14x ao quadrado. Vamos lá para a gente fazer agora a subtração ou a soma. Posso cortar o menos 7x ao quadrado com mais 7x ao quadrado. E agora, cuidado aqui, ó. Note que quem está em cima é o menos x ao quadrado. Quem está embaixo é o menos 14, aliás, quem está em cima é o menos 2x. E quem está embaixo é o menos 14x ao quadrado. Não existe nenhum termo em cima que seja semelhante com o de baixo e não existe nenhum termo de baixo que é semelhante com o de cima. Nesse caso, eu não posso subtrair nem somar, eu só vou repetir ele, ó. Sempre o maior primeiro. Repete o menos 14, porque eu não posso subtrair nem somar ele com ninguém. Menos 14x ao quadrado. Repete o menos 2x, que ele é o segundo maior termo. E repete o menos 3. Tranquilo até aqui? Dúvidas? Professor, por que você não subtraiu aqui? Porque eu só posso subtrair ou somar se os termos forem semelhantes. Aqui é só 2x, x elevado à primeira. Aqui eu tenho x elevado ao quadrado, não posso somar nem subtrair. Tranquilo? Quem é o maior termo agora? O menos 14x ao quadrado, que tem expoente 2, ele é o maior. Para eu identificar que número eu tenho que colocar aqui, eu tenho que dividir ele com o maior termo aqui, ó, do número que está sendo divisor aqui. Então, eu vou fazer, ó, menos 14x ao quadrado dividido por x. Na frente do x, não tem número, é 1. Vamos lá. Menos 14 dividido por 1 é o próprio menos 14. X ao quadrado dividido por x, a primeira, mantém a letra e subtrai os expoentes. Ó, é regra de divisão de potência de mesma base. 2 menos 1 é 1. Então, o número que eu vou colocar aqui, ó, no quociente é menos 14x. Então, aqui vai ficar menos 14x. Aí, agora, eu vou fazer a multiplicação. Então, eu vou fazer, ó, menos 14x vezes o x. Ó, menos 14x vezes o x. Na frente do x, se não tem número, é como se fosse 1. Então, menos 14 vezes 1 vai dar o próprio menos 14. X vezes x, x ao quadrado. De novo, cuidado. O resultado deu menos 14x. Quando eu for colocar aqui, eu tenho que colocar com o sinal oposto. Vai ficar mais 14x ao quadrado. Tranquilo? Agora eu vou fazer menos 14x vezes menos 2. Ó. Menos 14x vezes menos 2. Primeiro, multiplicação, regra de sinais iguais. Se os sinais são iguais, o resultado sempre é positivo. 14 vezes 2 vai dar 28. O resultado é o quê? Mais 28. Aqui eu vou colocar o quê? Menos 28. Então, vai ficar menos 28. Então, vamos lá. Quem é que eu posso cortar? Posso cortar o menos 14x ao quadrado com mais 14x ao quadrado. Aí... Aqui é menos 28x, tá? Esqueci aqui, ó. Menos 28x. Tranquilo? Agora eu vou fazer a soma de quem são semelhantes, ou a subtração. Menos 2x, ele é semelhante com menos 28x. Então, eu posso somar e conservar o sinal. Ó. Menos 2x por menos 28x é menos 30x. E eu vou descer aqui, ó, o menos 3. Vou apagar aqui nosso rascunho, ó. Vamos lá. E agora, como é que eu vou identificar o termo que eu tenho que dividir aqui, ó? Novamente, pega o maior. Quem é o maior termo? É o 30 menos 30x, porque ele está com expoente 1. Sempre o maior termo você olha pelo expoente. Como o maior expoente é 1, ele é o maior termo. Eu vou dividir ele, ó, menos 30x, divide pelo maior termo aqui do quociente que eu estou dividindo, ó, que é quem? 1x. Então, vamos lá. A regra é número divide número, letra divide letra. Menos 30 dividido por 1 é o próprio menos 30. X dividido por X é a mesma letra com o mesmo expoente, então eu posso o quê? Cortar. Então, o resultado que eu vou encaixar aqui é quem? É o menos 30. Então, aqui vai ficar menos 30. Então, olha só. Aqui eu já finalizei. Note que
eu resolvendo pelo método da chave, deu igual ao método de Ruffini, ó. Menos 5x ao cubo, menos 7x ao quadrado, menos 14x à primeira, menos 30, ó. Deu o mesmo resultado. Agora vamos ver o resto. Tem que dar o mesmo resultado. Então vamos lá. Fazendo agora a multiplicação, ó. Deu menos 30, eu vou multiplicar por x. Menos 30 vezes x, regra de sinais, multiplicação, sinal diferente sempre é negativo. O número não pode multiplicar a letra, só vou uni-las, senão vai ficar 30x. De novo, cuidado. Deu menos 30x, aqui eu coloco sempre com o sinal oposto. Vai ficar mais 30x. Agora vamos fazer o menos 30 vezes o menos 2. Vai ficar menos 30 vezes menos 2. Vamos lá. Sinais iguais na multiplicação, sempre é positivo. 30 vezes 2 dá 60. Deu mais 60. Na hora de colocar aqui, a gente tem que colocar com o sinal oposto. Então, vai ficar menos 60. Vamos lá. Consigo eliminar o menos 30x com o mais 30x. E aqui eu posso somar e conservar o sinal. Menos 3 com menos 60 é menos 63. Como é que eu sei que acabou a divisão pelo método da chave? Quando não tiver mais, ó, tem algum expoente aqui? Não tem mais. Então, acabou. Não consigo mais resolver pelo método da chave. Então, isso aqui, ó, que restou, é o quê? O meu resto. Então, olha só. Notaram que pelo método da chave é muito mais demorado que pelo método de Ruffini? E a conta é muito mais extensiva. Qual é o problema? O método da chave funciona para todos. O método de Ruffini não serve para todos os tipos de divisão de polinômio. Então, tem que ter cuidado, tá? A gente tem mais 7 minutinhos ainda. Acabou? Temos 40? Não, então, tranquilo. Então, olha, galera. Quinta-feira, a gente tem mais um encontro. Eu vou explicar para vocês o último método para se resolver. Lembrando, são 6 métodos. Só vou explicar para vocês 3. Tá? Vocês podem pesquisar aí na internet. Eu vou explicar para vocês o método do resto, tá? O método do resto, na verdade, ele não vai trazer o coeficiente, tá? Eu não vou achar o coeficiente, eu só vou achar o resto quando o exercício pede. Qual é o resto da divisão entre dois polinômios? Aí você consegue resolver muito mais simples. Tranquilo? Hoje mesmo eu vou postar uma lista de exercícios para vocês, hoje à tarde, lá por volta das 16 horas. Das 16 horas. Na hora que Jesus abençoar, eu vou postar a lista para vocês, tá? Porque tanta coisa para fazer. Imagino vocês também, que a gente está carregando, mas vocês são alunos do terceiro ano, são os alunos que mais precisam estar focados aí, são os alunos que são mais prejudicados por essa pandemia aí. Beijo. Tranquilo, galera? Obrigado aí pela aula. Qualquer dúvida, mande pelo chat que eu estarei respondendo vocês. Obrigado aí, tchau, tchau. Professor Lelinho já vai entrar.
Good morning! E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo de volta a mais uma aula de inglês aqui do CCI. Gente, seguinte, eu vou começar a aula de hoje dando uma repaginada aí na última aula, que já faz algum tempo que a gente não se encontra aqui, né? Mas eu tenho certeza que vocês vêm, né, se adiantando no livro, se adiantando nas atividades, então pode ser que alguns de vocês já tenham começado a fazer esses exercícios. Qual é a proposta da aula de hoje? A gente vai dar uma olhada no que o livro propõe para o assunto, né? E resolvendo as atividades juntos, tá? Como a gente não tem tempo de ver todas as páginas do livro, eu vou deixar algumas páginas para vocês fazerem sozinho. E aí, quando for na próxima aula, a gente corrige, tá bom? Muito bem. Só situando, ó, nós estamos no volume 11, tá? Que é o primeiro livro que vocês têm aí em casa, tá? Page 25, tá bom? A gente já fez a primeira parte dessa página. Como é uma página de introdução de conteúdo, eu achei importante ainda permanecer nela, a fim de situar o pessoal que não assistiu a última aula. Quem não assistiu, tá no YouTube, tá? Então, dá uma olhada lá nas aulas anteriores de inglês, para você pegar uma contextualização melhor. E para vocês que já viram aquela aula, não custa nada dar uma reforçada. Bom, o nosso assunto são as tag questions. São perguntas que a gente faz a fim de confirmar uma informação que talvez você já tenha ou que você suspeita saber, né? Por exemplo, vamos supor que você está suspeitando, né, de que nós teremos uma atividade para a próxima aula. A fim de confirmar essa informação, que você pode já ter, né? Você pode confirmar comigo através de uma pergunta tag, né? Seria justamente a tag question. Por exemplo, professor, nós teremos uma atividade para a próxima aula. Não é? Não teremos? Essa perguntinha no final de uma afirmação é que caracteriza uma tag question em inglês, tá? Então, nós vamos aprender a fazer isso. Bom, nós estamos na terceira série do ensino médio e essas tag questions vão estar com certeza inclusas tanto em diálogos, letras de música, poesias ou até mesmo textos, tá? Então, para quem vai fazer a prova, as provas, né, de processos seletivos em inglês, precisa conhecer bem esse assunto. Tá? Muito bem. Então, as tag questions, elas respeitam duas regras fundamentais. Primeira, é o tempo verbal em que a sua afirmação está sendo feita. Por exemplo, se eu digo assim, professor, nós teremos, né, atividade, isso quer dizer que está no presente, né? Nós teremos uma atividade. Não é? Então, essa tag question não é, justamente vai ser feita respeitando o tempo verbal da afirmação. Tá? Então, não tem como eu falar uma afirmação no presente e fazer uma tag question no passado, tá bom? Outra coisa que é muito importante é inverter o sinal das afirmações com as tag questions. Eu separei aqui o slide aqui para vocês rapidão. Olha aqui. Nós temos as tag questions. Quando nós temos negative statement, statement, como a gente viu na última aula, se refere a afirmações, tá? As afirmações são todas as coisas que você fala. Pode ser tanto negativa quanto positiva, tá? Então, quando você tem negative statement, por exemplo, I don't like chocolate. Não gosto de chocolate. Né? Você tem um positive tag, ou seja, a sua pergunta tag vai ser positiva. Então, I don't like chocolate. Do you? Né? Do I? Ok? Então, você vai utilizar a forma afirmativa para fazer essa pergunta. Aqui, ó, nós temos um exemplo. Ó. You don't like window seats. Ou seja, você não gosta de sentar na janela, né? Aqueles assentos na janela. Do you? Então, a estrutura da primeira sentença é negativa. E a tag question, positiva. Tá? E logo, portanto, né? Positive statements, quando a afirmação é positiva. A tag é negative, né? Negative tag. It was comfortable flight.
Então, ó, foi um voo confortável. Wasn't it? Não foi? Ok? Então, nós temos também essas duas formas. Aqui, ó, you don't like window seats, presente. Tag question no presente também. Só inverte o sinal, que nem na matemática da última aula, né? Então, sinal negativo na afirmação, pergunta negativa. Opa, pergunta afirmativa. Então, ó, you don't like window seats, do you? Então, respeito o presente, que foi feito na afirmação. Como a afirmação era negativa, a tag question ficou positiva. E vice-versa, né? Ó, it was a comfortable flight. Foi um voo confortável. Então, nós temos a tag question, wasn't it? Como was representa o passado, está aqui, né? Na afirmação, logo, na tag question, nós precisamos utilizar também o passado, né? E invertendo o sinal. Afirmação negativa, pergunta. Afirmação afirmativa, né? Na verdade, positiva. E pergunta negativa. Ok? Got it? Let's continue. Gente, ó, é o seguinte. De extrema importância que vocês façam as suas anotações aí no caderno separado, tá? Na hora do self-study, na hora que você for estudar sozinho, sem a ajuda do professor e tal, né? Você ter conceitos anotados aí no seu caderno. Vai ajudar demais. Ó, aqui, ó. O livro chama a atenção da gente para alguns aspectos das tag questions. Olha aí, ó. Pay attention. When forming tag questions, the following rules should be considered. Então, ó, quando você vai formar a tag question, você precisa, né? Você deve considerar essas regras que nós temos aqui, ó. Use it in tag question to refer to something, everything, or nothing. Então, aqui, ó, a gente vai utilizar a tag question para se referir a alguma coisa, tudo ou nada. Ok? Por exemplo aqui, nothing went wrong on your trip, did it? Ok? Então aqui você tem uma tag question utilizando o nothing. Ó. Nothing went wrong on your trip, quer dizer o quê? Nada deu errado na sua viagem, deu? Ok? Viu como nós temos o went, que é o verbo to go no passado. Então, a tag question utilizou o verbo auxiliar do passado, did, para fazer a pergunta, né? A pergunta de confirmação, né? Essa pessoa provavelmente sabe que você não teve nenhum problema na sua viagem. Ela foi te perguntar, na verdade, ela fez essa tag question para confirmar o que ela já suspeitava, tá? Então, nothing went wrong on your trip, did it? Ok? Próxima regra, muito importante, ó. Use they in tag questions to refer to somebody. Someone. Everybody. Everyone. Nobody. No one. Então, a gente vai utilizar they toda vez que essas palavras aparecerem. E o que acontece? Toda vez que a gente usa tag questions, a gente normalmente repete o sujeito da ação. Não vai acontecer isso nesses casos, né? Se for something, everything, nothing, a gente vai utilizar o it. E se for somebody, someone, everybody, everyone, nobody or no one, a gente vai utilizar they. Vamos ver o exemplo? Everybody's having a good time. Todos estão tendo um bom momento, né? Everybody is having a good time. Aren't they? Então, ao invés de você usar aren't everybody de novo, né? Tanto, de novo, everybody, ou então everyone, ou então nobody, ou então no one. Não precisa você fazer isso de novo. Então, você vai substituí-los pelo pronome pessoal. They. Muito mais fácil, né? Muito mais tranquilo. Então, everybody's having a good time, aren't they? Ok? Use shall we. Quando que a gente vai utilizar shall we? Vocês devem ter ouvido bastante essa expressão, né? Essa tag question, principalmente filmes, seriados, né? Podemos, né? In tag question with statements starting with let's, tá? Então, vamos supor, você quer dizer uma tag question utilizando vamos, né? Vamos. Oh, vamos fazer alguma coisa? E aí você
Você precisa fazer uma tag question de confirmação, né? Então você vai utilizar shall we, ok? Vamos ver o exemplo, ó. Let's go sightseeing tomorrow morning. O que é sightseeing? Gente, sightseeing é aquele tour que você faz em uma cidade que você está visitando, tá? Vamos supor, você vai para Pirinópolis, por exemplo. Você chegou em Pirinópolis, tem uns itinerários, né? Ou seja, aqueles lugares turísticos onde você tem uma visão bacana do aspecto cultural, histórico do lugar, tá bom? Então, a gente usa esse termo sightseeing justamente para se referir aos pontos turísticos onde as pessoas costumam ir para conhecer os lugares, né? Tá bom? Então, ó, let's go sightseeing tomorrow morning. Vamos, né, visitar os lugares mais comuns, né, mais importantes da cidade amanhã de manhã. Shall we? Ok? Como tem uma afirmação utilizando let's, nós vamos utilizar sempre a tag question utilizando shall we, ok? Por que o we também tem que vir? Porque se você usa let's, você já está se incluindo, né? Junto a uma segunda pessoa, no caso, a segunda pessoa do plural com quem você está conversando, tá? Então, não tem como ser nenhuma outra pessoa, não tem como você ser shall he ou shall you, entendeu? Não tem como ser assim. Sempre vai ser shall we, por causa do let's. Alright? Próximo ponto, ó. Use want you. Vamos utilizar want you. Quando? In tag questions to make polite invitations. O que é polite invitations? Seriam convites polidos, educados, formais, tá bom? Então, ó. In tag questions to make polite invitations, você vai utilizar want you. Repare bem, aqui ó, nós temos shall we para let's. Então, provavelmente let's se refere a algo mais usual, coloquial, informal, né? Oh, let's go, right? Shall we? Agora, se for o caso de um convite, né? Ah, vamos fazer alguma coisa, um convite mais formal, alguma coisa mais, né? Nesse sentido mais educado. Então você tem essa forma aqui, ó. Come with us. Want you. Ok? Want you. Então a gente vai utilizar want, que seria o verbo will mais a partícula not, tá? Por isso que ele tá nessa forma aqui, want you. Muito bem. Use will you, could you, would you, or can you in tag questions to make polite requests. O que significa requests? Você pede alguma coisa para outra pessoa desempenhar, tá bom? Então, ó, take a picture of us. Você quer tirar uma foto, mas aí você vai designar essa ação para outra pessoa, né? Isso se chama request, né? Então, take a picture of us. Tira uma foto da gente, né? Ó, would you, ok? Você pode utilizar would you, você pode utilizar will you, ok? Could you, ok? Can you, tá bom? Can you, por ordem de informalidade, né? Quando é algo mais informal, você pode utilizar o will you, tá? Você quer ser um pouco mais polido, você usa could or would, tá? Você já tem algum tipo de intimidade com a pessoa, já é mais próximo, você pode utilizar can you também, tá? Então, informal, will you, can you, e mais formal, né? Mais respeitoso, could you or would you, ok? Por isso que, ó, nesse exemplo aqui, take a picture of us, provavelmente é uma pessoa que você nunca viu, né? Já não tem nenhum tipo de intimidade. Então, nesse caso, o ideal é você realmente utilizar o would you ou então o could you, ok? Que são mais formais. Próximo. Use will you in tag question after negative imperatives. Pessoal, não lembro mais os imperativos, né? A pandemia aconteceu, deu tilt no sistema aqui, perdi tudo. Então, ó, gente, imperativos. A forma imperativa, tanto na língua inglesa quanto na língua portuguesa, ela se refere a ordens, instruções, tá bom? Algum tipo de sugestão, tá bom? Você
dar uma sugestão para uma pessoa de uma forma um pouco mais polida, uma forma mais incisiva, né? Mais séria, tá? Mas normalmente é para isso, dar ordem, né? É, fazer um convite ou mesmo regras, instruções, receitas de culinária, tá bom? Esse, os modos imperativos servem para isso, tá bom? É uma das principais características da forma imperativa, tanto da língua portuguesa quanto da língua inglesa. A questão da ausência do sujeito que pratica a ação. Ou aqui como ação, já começa direto. Você não sabe a quem é. Por isso que a gente usa muito para regras. Você vê um conjunto de regras e um papel dentro da sala de aula. Aquilo ali é uma forma imperativa de discurso, né? Então você lê ali, não é direcionado para A, B, C ou D, né? Fulano, ciclano, beltrano. É para todos. Então, uma vez que você tem instruções ou regras para ser seguidas, você costuma utilizar a forma imperativa, com a ausência do sujeito na oração, tá bom? As orações normalmente são o quê? Sujeito, né? Verbo, complemento, então objeto, né? Tá bom? Então aqui a gente já começa com o verbo auxiliar do, né? Com a negativa. Don't touch any of the pieces. Não toque em nenhuma das peças, tá? Will you? Ok? Não toque nenhuma das peças. Tá bom? After statements with I am, use aren't I. Isso aqui confunde muitas pessoas. Por quê? Gente, lembre-se que não tem como você contrair o am e o not. Você pode contrair o I e o am. Por exemplo, ao invés de falar I am happy, você vai falar o quê? I'm happy, né? Mas não tem como você utilizar uma contração com am not. Você sempre tem que falar eles separados. Am not, né? Diferente do are not, que pode ser contraído para aren't. Por uma questão de fluência, eles preferem utilizar dessa forma. Apesar do are não conjugar nunca com I no, na tag question, você vai poder utilizar nesse sentido, tá bom? Então, por exemplo, I are é errado. Mas na tag question, a gente pode utilizar o contrário. Seria justamente o are na negativa mais o sujeito I. É uma das exceções. Essa exceção eu acho muito importante, porque realmente pode criar algum tipo de confusão quando você lê uma tag question em um texto, né? Você pode estar pensando que, às vezes, o sujeito que se refere à sentença é diferente do que ele realmente é, tá bom? Então, abra essa exceção aí no seu arcabouço de vocabulário. Então, ó. I'm going on vacation next month. Eu estou indo de férias. Mês que vem. Aren't I? Não vou? Ok? Em vez de ser am not I, né, que seria o normal, você pegar o verbo que respeita o tempo presente e inverter para a negativa mais o sujeito da sentença, você vai ter que trocar o am pelo are. Tá bom? E aí sim fazer a mudança de sinal para o negativo. Good? Professor, você começou a aula, falou um quilo, não entendi uma grama. Vamos fazer na prática? Às vezes na prática a gente consegue assimilar melhor. Olha aqui, ó. Number three. Add tag questions to the following statements. Então nós temos afirmações, né? Que em inglês é statements, aqui, ó, várias afirmações. E na lacuna nós precisaríamos o quê? Fazer as tag questions, né? Completar com as tag questions. Gente, não vou nem escrever no quadro. O ideal é que você tente, né, fazer sozinho e tudo mais. Mas como essa é uma aula de conceito também, então eu vou fazer junto com vocês, tá? Não se preocupe. Eu só não vou escrever no quadro, porque se não der tempo, você pode rever a live, né? Ou então você pode ir copiando junto comigo. Eu prefiro que você copie junto comigo. Lembrando que essa parte de copiar, né, é importante para você não esquecer.
Olha lá. Primeira opção. Our flight leaves at 5 p.m. Ok, gente. Fly é o verbo voar. Flight é voo, tá? É a forma participial do verbo voar, tá? Então, o nosso voo leaves, vai embora, tá? Às 5 da tarde, tá? O verbo leave ganhou um S. Por quê, né? Nas regras de presente, toda vez que a gente põe um S, é porque o nosso sujeito é da terceira pessoa do singular. Ou seja, não sou eu nem você. É uma terceira pessoa ou coisa. Tá? Quando que eu vou utilizar essa conjugação com S no final? Toda vez que encontrar com he, she ou it. Por exemplo, I work, you work, he, she ou it works. Tá? Então, essa terminação S é do verbo junto à terceira pessoa do singular. No caso aqui, flight é it, é uma coisa, voo é uma coisa, né? Então, a gente poderia substituir por it. Por isso que ele ganha um leaves. Essa sentença está em que tempo verbal? Our flight leaves at 5 p.m. Bom, essa conjugação do S com a terceira pessoa, ela é do presente. Ok? Se é uma conjugação do presente, nós precisamos utilizar na tag question o verbo auxiliar do presente. Qual é o verbo auxiliar do presente? Gente, nós vamos utilizar o verbo do, ok? Do é o verbo auxiliar do presente. Ou seja, ele entra em uma pergunta, entra em uma negativa, né? Para discriminar em que tempo ocorre a ação, tá? No caso, como ele é representante do presente, no presente, tá? Basta agora a gente fazer o segundo passo da nossa análise. Nós analisamos qual é o sujeito. Our flight. Our flight pode ser substituído por it. Então, aqui no final da pergunta, eu já posso acrescentar o it. Ok? O leaves, a gente viu que é uma conjugação do presente. Então, eu vou utilizar o do para fazer alusão na pergunta ao presente. Então, eu vou pôr aqui o do e inverter o sinal da sentença. Então, a sentença aqui, our flight leaves at 5 p.m. O nosso voo sai às 5 da tarde. E aí, eu vou inverter na pergunta com negação. Então, vai ficar don't e o it. Don't it. Será que está certo? Our flight leaves at 5 p.m. Don't it. O que acontece com verbos no presente que encontram com he, she ou it? Ganham um S. Assim como o leave ganha o S, o do vai ganhar o S. Para quem não lembra das regras do presente, lá do primeiro ano, todas as vezes que o verbo terminar em O, X, Z, S, S, S ou CH, ao invés de a gente pôr só o S, nós vamos acrescentar ES. Então, o do ele vai virar does. Lembram de does? Então, aqui vai ficar, our flight leaves at 5 p.m., doesn't it? Ok? Essa é a resposta correta para a letra A. Você vai fazer sempre essa análise, tá? Primeiro, ver qual que é o tempo verbal da sentença. Depois, identificar qual é o sujeito da sentença. E aí sim, fazer a inversão do sinal, utilizando o verbo auxiliar, né? E repetir o sujeito, tá? Ok? Então, vai ficar assim, ó. Our flight leaves at 5 p.m. Doesn't it? Ok? Doesn't it? Muito bem. Aqui a gente tem uma, na letra B, né? Letter B, uma sentença muito parecida, ó. She rarely travels. She rarely travels. Ela raramente viaja. Tá? Em que tempo verbal ocorre essa ação? Ela raramente viaja. Bom, se você não se familiariza muito bem com todas as palavras da sentença, você já tem o pronome pessoal she.
Então, nós podemos sempre passar ele para a pergunta. Não vai mudar o pronome pessoal. Agora, nós precisamos identificar em que tempo se passa essa sentença. She rarely travels é presente, né? Então, ó, travel ganhou o S. Por que ganhou o S? Porque encontrou com she aqui, né? O our flight era o it, o leave encontrou com it, ganhou o S. Mesma coisa com travel. Tá vendo? Encontrou com she, ganhou o S. Tá bom? Então, she rarely travels. Eu vou utilizar o does aqui também, só que na negativa, porque a sentença está positiva aqui, né? Então, doesn't. E agora, finalmente, o pronome pessoal, o sujeito, né? Doesn't she. She rarely travels, doesn't she? Ela raramente viaja, não viaja, ok? Good? Muito bem. Gente, isso vai ocorrer todas as vezes que nós temos verbos aleatórios dentro das sentenças. Tem algo que facilita muito o nosso trabalho, que é a presença do verbo to be, né? Olha aqui, ó. O verbo to be aqui nessa sentença está junto com o there, que é, no caso, o sujeito. Seria, no caso, o sujeito, tá? Vamos dar uma olhada aqui, ó, nessa sentença. There is hardly any wind today to go windsurfing. Então, lembre-se de there is é um verbo apenas, tá? There is é um verbo apenas, que é o verbo haver, tá? Por exemplo, there is a board in a classroom. Tem um quadro, existe um quadro na sala de aula. Há um quadro na sala de aula, ok? There is a teacher in a classroom. Então, há, existe um professor na sala de aula, ok? There is a camera, ok? Muito bem. Então, there is é o verbo haver, tá? Ele é composto. Então, dificilmente tem vento hoje para ir windsurfing, né? Windsurfing é aquele tipo de surf que tem uma como se fosse uma vela, né? Atrelada à prancha. Então, eles realmente precisam de vento para poder praticar o esporte, né? Então, aqui, ó, quando nós temos verbo to be presente na sentença, é muito mais fácil, porque você pega o verbo to be, passa ele para a negativa, is, vai ficar isn't, né? Então, isn't, e aí você vai pegar a primeira palavra, no caso there, para completar a sentença, tá? Mas se fosse um pronome pessoal, poderia servir da mesma forma. Então, ó, there is hardly any wind today to go windsurfing. Doesn't it? Isn't there, no caso, desculpa. Isn't there? Não há? Eu só vou terminar de fazer todas as sentenças, aí vocês podem ir fazendo perguntas no chat, tá? De acordo com as letrinhas que vocês têm mais dificuldade. Letter D. Let's take a road trip to Toronto. Então, vamos fazer uma viagem de carro, né? Uma viagem de carro para Toronto. Ok? Lembrando ali que o Canadá, né, fica em fronteira direta com os Estados Unidos. Então, let's take a road trip to Toronto. Então, vamos fazer uma viagem, road seria de estrada, né? Mas a gente não usa essa expressão aqui no português, a gente não fala viagem de estrada, a gente faz uma viagem de carro, né? Então, vamos fazer uma viagem de carro para Toronto. Lembre-se da exceção lá. Toda vez que nós utilizamos let's, nós vamos utilizar shall. Ok? Shall we? Então, let's take a road trip to Toronto, shall we? Ok? Beleza? Aqui entrou naquela exceção, por isso que é importante você fazer as anotações a fim de fixar todas as pequenas, né, características que você acha mais importante, tá bom? Letter E. Everything has been planned. Everything has been planned. Tudo está planejado, ou seja, começou, né, um tempo atrás, agora já está certo, então eles utilizam esse tipo de estrutura. Ó. Everything has been planned. Então aqui, ó, nós temos o tempo verbal present perfect, has been, é uma característica desse tempo verbal, foi assunto nosso da segunda série, né? Então, quando você tem o has e o been junto, você sabe que você tem o present perfect. Então, basta fazer o seguinte, pega o verbo auxiliar has, né?
Passa ele negativo para ter a question, tá bom? E aí você usa o everything, né? O everything vai ser substituído pelo quê? Olha aqui nas regras. Vou subir só um pouquinho para vocês verem aqui, ó. É a primeira regra, ó, everything, tá? Então, toda vez que for something, everything, or nothing, né? Tá vendo? Aqui a gente vai substituir por it. Good? Então, ó. Everything has been planned. Hasn't. O has passa negativo. Hasn't. It. Ok? O everything. Substitui por it. Ok? Agora, não tem sujeito, ó. E agora, professor, como é que eu vou fazer? Não tem sujeito nessa sentença, então é o imperativo, né? É um discurso imperativo. Don't step on the grass. O que que significa isso? Don't step on the grass. Gente, step é dar um passo, né? Step significa passo. Mas nesse caso seria o quê? Pisar na grama, né? Não pise na grama. Grass. Grama, tá bom? Então isso é uma instrução. Não pise na grama. Agora, você vai inverter o sinal do don't na pergunta. Do. Ah, na verdade, aqui a gente vai entrar naquela questão dos imperativos aqui, ó. Vamos subir aqui, rapidão. Olha lá. Use will you. Tá? Toda vez que você tiver um imperativo negativo. Olha aqui o exemplo. Don't touch aqui começa com don't step. Então, don't step on the grass, will you? Ok? Don't step on the grass, will you? Não pise na grama. Tá? Ok? Letter G. They had to take a later flight. They had to take a later flight. Eles tiveram que pegar um voo mais tarde. Later. Mais tarde, né? Então, esse voo mais tarde é... Eles tiveram que pegar aqui, ó. They had. Gente, had é um verbo irregular, né? É o verbo have, verbo ter. Mas quando ele muda para o passado, ele tem essa aparência aqui, tá? Então, o have no passado conjugado fica had. Ó, aqui, ó. Tá? Então, nós vamos respeitar o tempo do passado e utilizar na nossa tag question o verbo auxiliar do passado. Se o verbo auxiliar do presente é do, qual o verbo auxiliar do passado? Ah, professor, não lembro e tudo mais. Como que fica do no passado, então? Do é um verbo irregular. Quando ele vai para o passado, ele fica did. Guess what? Adivinha? O verbo auxiliar do passado é did. Ok? Então, você vai utilizar they had to take a later flight, didn't. Ok? Didn't, porque essa sentença está positiva, a pergunta vai ter que estar negativa. Então, vai estar didn't, e aí o pronome pessoal aqui, o sujeito. They had to take a later flight. Didn't they? Ok? Didn't they? Letter H. Letra H. The weather was good for swimming last week. Ou seja, o tempo, o clima, tá? Weather é tempo, clima, tá? Estava bom para o quê? Para nadar, swimming, semana passada, tá? É, então, o clima estava bom para nadar semana passada. Eu preciso fazer a tag question. Aqui eu tenho uma afirmação positiva. Agora eu tenho que fazer a pergunta negativa. The weather, o clima... Eu posso substituir por que pronome pessoal? Pode ser eu, ela, tu, isto, eles ou elas, né? Então, o clima nós vamos utilizar it, ok? Para discriminar. É uma coisa, né? Uma situação e tal. It sempre vai ter esse tipo de significância. Pode ser um animal, pode ser um objeto, pode ser uma situação, tá bom? No caso aqui é o clima, tá? Então, the weather... Vai virar it. E a gente vai jogar ele para o final da nossa tag question. Agora, a gente resta nos saber em que tempo se passa a frase. Was se passa no passado, né? Então, eu vou pegar o was, que é um verbo to be, fazer que nem nós fizemos com o is aqui, ó.
O is veio para o try question negativo e o was também vai vir negativo. The weather was good for swimming last week. Wasn't it? Ok? Wasn't it? A gente troca o the weather para não repetir por it. Ok? Então, the weather was good for swimming last week. Wasn't it? Ok? Wasn't it? Gente, perguntas aí. Manda bala. Manda bala que eu sei que esse assunto é um assunto fácil. Mas, como você já tem um espectro maior de entendimento de inglês, tem vários tempos que vocês vão precisar ser cobrado a respeito disso. Por exemplo, na primeira série nós vimos Simple Present, Present Continuous, e nós vimos também Simple Past. Né? Na segunda série nós vimos Present Perfect, Modal Verbs. Basicamente foi isso. E agora a gente está entrando em um assunto que precisa beber em todos esses outros assuntos. Ok? Então é importante que vocês esclareçam o máximo de dúvidas possível agora. Ok? Tem alguma dúvida aí, mestre? Cri, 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 cri. Gente, eu espero não estar falando inglês aqui para vocês, pelo amor de Deus. Ou espero que esteja, né? Muito bem. Então eu vou continuar. Ó, aqui, gente. Todos os vestibulares, todos os processos seletivos vão cobrar de vocês, se não um texto, né, argumentativo, textos publicitários, tá? Seja eles de cunho governamental, ou seja, uma campanha educativa, né? Alguma campanha de conscientização, pode ser também, muito comum de cair, tanto no PAS quanto no Enem, né? Ou então podem cair textos publicitários de empresa mesmo, né? A fim de vender algum produto, ou então de realmente mitigar a preferência do cliente. Muito bem, então, ó, look at this travel poster. Which would be an appropriate tag question for come to New York? Então, obviamente aqui é uma mistura dos dois textos que eu estava falando para vocês. Um texto publicitário que une o interesse governamental e o interesse privado também. Ó. Aqui está escrito come to New York. Ok? Come to New York. Isso aqui, para aquelas regras, que são as regras de tag questions que a gente viu de roxo no livro, se remete a um convite, não é? Come to New York. Venha para Nova York. Agora, cadê? Onde é que eu assino? Né? Tem aí um formulário, não tem? Então, aqui a propaganda está querendo justamente convidar quem está lendo para ir visitar a cidade. Tá bom? E aqui embaixo tem uma pequena legenda embaixo da Estátua da Liberdade, que diz o seguinte, ó, the city that never sleeps, a cidade que nunca dorme, né? Ok? Muito bem. Mostra o principal atrativo da cidade, né? Que tá 24/7, tá 24 horas por 7 dias da semana ligada, né? Então, esse é um dos atrativos da cidade, bem destacado na propaganda. Qual que seria a melhor tag question? Ok? Se você der uma olhada lá, de volta naquelas regras, você vai ver que tem uma regra especial para convites mais formais, que são justamente esse tipo de convite aqui, né? Que você tem para pessoas que você não tem, né? Você não conhece, não tem intimidade, então você vai fazer um convite um pouco mais formal, né? Vamos às opções. Dá para enquadrar. Dá para ver ainda a pergunta? Não dá não, né? Muito bem. Não sei se dá para ver direito. Ó, mas aqui em cima está escrito come to. Sigam no livro de vocês aí. Quem não tem livro, pede nos grupos, no grupo aí das turmas, tá bom? O pessoal tira uma foto e manda, tá bom? Ok? Não fiquem sem o livro, pelo amor de Deus. Então aqui eu tenho, is it, do you, want you, shall we, or are they? Ok? Então,
ou você dá uma subidinha, tá? Ali na página anterior, para ver quais deles a gente usa para esse tipo de convite mais informal, ok? Opa, mais formal, desculpa. Um pouco mais educado, tá bom? Então aqui, ó, come to New York, is it? Ó, nós só vamos utilizar em tag question, verbo to be, se nós encontrarmos esse verbo to be na sentença, tá? Ou seja, aqui, o come teria que ter um is aí na negativa, para poder justificar o is positivo em uma pergunta tag question, ok? Então, não bate com a afirmação. A tag question não bate com a afirmação. Vamos para a próxima, ó. Do you? Do you já entraria aí. Qual que é o problema da gente marcar do you? Simples. Come to New York está no presente. Ele utilizou do. Só que come to New York é positivo. A tag question obrigatoriamente tem que estar negativa. Pronto, aí agora eu acho que eu já entreguei a resposta, né? Só tem uma negativa. Só tem uma negativa aí, que é a próxima, a letra C. Outra coisa importante da letra B também, que não deu tempo, né? Que eu já entreguei a resposta. Mas, ó a presença do you aqui. Não tem you, tá? Apesar de você pensar que é para você o convite, né? Esse convite é para todo mundo. Então, realmente, não tem um pronome pessoal na afirmação. Então, não daria para ser a letra B, ok? Então, como eu já dei spoiler, letter C é a correta, tá? Porque se trata da única tag question negativa para uma afirmação. Outra justificativa é para que toda vez que você tem um convite formal, você tem que utilizar essa tag question, tá? Então, se você for resolver convidar alguém para sua casa, come to visit, won't you, ok? Come to visit, won't you? Você está fazendo um convite já confirmando a presença do seu convidado ou não, tá bom? Beleza? Good, let's continue. Mais uma aqui, ó. Which tag question best goes with the sentence in the picture below? Então aqui a gente tem qual tag question vai melhor, né? Se encaixa melhor na sentença dessa figura aqui abaixo. Então aqui abaixo nós temos um homem, né? Provavelmente um daqueles daquelas serras, né? Daqueles planaltos americanos, né? E aqui você tem uma afirmação, tá? Isso aqui tá na... Opa, desculpa, tá negativa. Vamos dar uma lida primeiro. Those at the top of the mountain did not fall there. Ok? So, those at the top of the mountain did not fall there. O que quer dizer isso? Aqueles, tá? Aqueles em cima da montanha, lá no topo da montanha, não caíram lá. Ok? Não caíram lá. Então, se o did not representa o passado, né, e uma sentença negativa, eu vou procurar nas minhas opções o passado did sem ser na negativa, invertendo o sinal. Ok? Outra coisa. Those at the top of the mountain. Tudo isso é o sujeito. Eu poderia substituir those at the top of the mountain por que pronome pessoal? Que pronome pessoal melhor substitui aqueles no topo da montanha? Eles ou elas, né? Podem ser eles ou podem ser elas, tá? Aqueles, né? Eles ou elas no topo da montanha, né? Não caíram lá. Então, those at the top of the mountain did not fall there, letter D, né? Letter D. Did they? Ok? Did they? Caíram? Aqueles no topo da montanha não caíram lá, caíram? Ok? Good? Então, vamos ver onde que a gente poderia errar. Did it? Muita gente pode marcar a letra A, por quê?
Porque o did not está negativo. Aí a pessoa, na pressa, pensa assim, vou procurar logo o did sozinho, positivo. Aí tá, fica entre essas duas aqui, né? Ou então entre essas três aqui, tá bom? Porque as três têm did, letra A, C e D, né? Poxa, e agora? Para onde que eu vou, né? O did positivo apareceu nas três tag questions. Agora basta reconhecer qual pronome pessoal melhor substitui todo esse sujeito enorme aqui, ó. Those at the top of the mountain. Que eu disse que era eles ou elas, tá bom? Esse era o X da questão. Então, muita gente podia mal interpretar o sujeito, pensando que era montanha, e aí substituir por it, erroneamente, né? Outros poderiam pensar que era we, né? Por causa do those, que quer dizer aqueles, né? Como se fôssemos nós, como se nós fôssemos aqueles que estão no topo da montanha. Também uma má interpretação. O ideal é justamente substituir aqueles no topo da montanha por eles ou elas, tá? Eles ou elas. Good? Quando eu estava explicando o assunto, eu acredito que vocês achavam que era um pouco mais complicado. Mas né, nesse formato aqui de opções, talvez fique um pouco melhor. Tem alguma pergunta aí, mestre? It? It? Sim. Muito bem, gente. Vou explicar novamente a questão do it. Bom, terceira pessoa do singular. Ele, ela, no português. No inglês, nós temos ele, ela, que seria he or she, mais uma palavra, que seria it. Muito bem. Então, he ou she só podem ser utilizados para pessoas, tá? Por exemplo, fulano, he, fulana, she. Agora, coisas, por exemplo, cadeira, quadro, vai ser it, tá bom? Então, nós vamos substituir por it objetos, animais. Eu sei que é meio chato a gente chamar um animal de isto, tá? É, normalmente, mesmo que você, se você acompanha séries e filmes, você repara que os donos de pets costumam chamar os pets de he ou she, né? De repente é uma cadela, então é she, ou então um cachorro, he, né? Então eles têm esse carinho, esse afeto, eles substituem, mas normalmente na gramática o correto é você utilizar it para animais e objetos. Outro uso para o it são situações, tá? Por exemplo, a minha aula foi cancelada. A minha aula, it, foi, was, né? Was. Então, a minha aula foi cancelada. O que foi cancelada? A aula, o sujeito é a aula. Então, a aula não é um objeto, né? Não é um animal, mas pode ser substituído por it, tá? Tem gente que gosta de dizer que é assim, coisa, mas coisa é muito abrangente, né? Então, it justamente serve para nós substituirmos situações, objetos, animais, tá bom? Então, por isso que aqui, ó, por exemplo, não poderia ser it, porque nós incluímos pessoas, né? Aqueles, ó. Então, não tem como você fazer uma correlação de it com pessoas. Para pessoas, na terceira pessoa do singular, nós vamos utilizar he ou she, tá? Todas as demais coisas a gente usa it. Eu espero ter conseguido responder a sua pergunta de uma forma clara. Vamos ver, vamos continuar. Tem mais pergunta aí, mestre? Não? Ó, eu vou subir para a sexta aqui, né? Fica no topo da página ainda, tá? O livro segue essa ordem. Vou tentar tirar um pouco essa... No, aqui, ó. Number 6. After which of the following sentences can the tag doesn't it be used? Ok, essa é uma outra forma de cobrar tag questions. Dessa vez, é uma forma um pouco mais gramatical. Provavelmente, é como vai estar lá no CC Web para você resolver, tá? A atividade deve estar nesse padrão aí também. Então, ó, doesn't it é a resposta. O que ele quer saber? É a resposta no sentido da tag question, né? Na pergunta tag.
Então, qual dessas afirmações vai se encaixar para essa tag question, doesn't it? Então, eu preciso de uma sentença no presente, all doesn't, né? No presente, e o sujeito tem que ser uma coisa, né? Uma situação, um animal, um objeto, tá bom? Então, vamos lá. Letra A, she. Gente, she não pode ser. Por quê? Não pode ser she. Porque nós já temos na tag question it, tá? Então, o pronome pessoal she não é compatível com it. Você não pode utilizar ela para coisas, tá? Por exemplo, a gente tem uma ideia no português seguinte. O quadro, o masculino, é ele. Não. No inglês, não tem atribuição de gênero para objetos, tá? A cadeira. A cadeira é feminina, né? E no inglês, chair, é masculino ou feminino? Não tem. Por isso que a gente usa it, ok? Muito bem. Então, ó, letra A, descartada, né? Tá fora. Letra B, ó. This place, este lugar. This place. This place pode ser substituído por it. Um lugar, né? Este lugar. Então, se é um lugar, é uma coisa, pode ser substituído por it, ok? Não é nem uma pessoa, nem ela, nem ele, né? Então, this place looks absolutely amazing. Ou seja, esse lugar parece absolutamente incrível, tá? Amazing, incrível. Então, você tem claramente aqui a presença do it como sujeito. E agora nós precisamos saber se essa sentença está no presente. Outra coisa, se ela é afirmativa, porque a nossa tag question está negativa. Obrigatoriamente, a afirmação tem que ser positiva, tá? Então, aqui, ó, tem algum not? Não tem not, então é afirmativa, ó. This place looks. Ok? This place looks. Então, parece, né? Então, muito bem. Aqui, ó, nós temos look no presente, tá? Ganhando o Szinho, o que é look? Look é parecer, look é olhar, né? Dar uma olhada. A gente usa algumas preposições junto de look para dar uma significância diferente. Por exemplo, look at. Look at significa olhar para. Ou seja, não é este significado que nós estamos vendo aqui. Look for. Look for é procurar. Look for é procurar. Então, outro significado diferente. Nesse caso aqui, tá só o look. Então, pode ser parecer, né? Parece ser incrível, né? Então, looks está no presente, na sua forma original. Ganhou o S por quê? Porque está conjugado com this place. Terceira pessoa do singular, né? Lembre-se das regras de conjugação do presente, lá da primeira série, professor, não lembro não, estou com amnésia. Muito fácil. Conjugação do verbo trabalhar no inglês. Presente, I work, you work, mas he, she ou it sempre works, né? Então, no presente, os verbos ficam iguais para todas as pessoas, exceto a terceira pessoa do singular, he, she ou it. Ok? Good? Como a gente já sabe que this place substitui, né, por it, o looks conjuga e respeita, né, com a regra do S, nós sabemos que isso aqui atende a nossa tag question, ok? Mas vamos supor que a gente tenha alguma dúvida. Então, vamos seguir para as outras opções. Patrick é uma pessoa, né? Patrick does enjoy flying, tá? Então, o Patrick gosta de viajar, de voar, desculpa. Realmente gosta de voar. Nós podemos utilizar verbos auxiliares como do ou does para dar ênfase a uma coisa. Por exemplo, eu gosto de assistir futebol. I like to watch soccer, tá? Mas se eu quero dizer assim com ênfase, eu gosto de assistir futebol. Aí eu posso utilizar o do. I do like to watch soccer, tá bom? Então, esse é um exemplo desses. Patrick does enjoy flying. Ele realmente gosta de voar, tá bom? Por que não entra no nosso tag question?
Simples. Porque Patrick não pode nunca ser substituído por it. Porque ele não é uma coisa. Patrick é uma pessoa. Então ele só poderia ser substituído por he. Ok? Sylvia hardly ever travels. Ou seja, Sylvia dificilmente viaja. Né? Dificilmente viaja. Igual você aí na pandemia. Dificilmente vai viajar, né? Então, a Sylvia nunca vai poder ser substituída por it. Somente por she. Então, também não respeita as nossas regras de tag questions. Everybody has their plane tickets. Todos têm os seus bilhetes de passagem, né? De avião. Todos têm. Também não respeita, né, o nosso it. Ok? Everybody se refere todos a pessoas. E o it, como a gente viu, não pode representar pessoas, tá? Ok? Então, letter B, respostas corretas, letter B. Number 7. Which of the following tags cannot be used with imperatives? A nossa aula vai até meio de meia, né? Passou um pouquinho. Gente, só vou encerrar com essa página aqui. Eu vou passar um dever de casa. Porque eu devo lançar para vocês até semana que vem um formulário ou uma atividade no CC Web para você ir treinando essas tag questions. Conceitualmente, vocês vão perceber que é um assunto talvez um pouco trabalhoso de lidar. Mas na prática, vocês vão ver que é muito fácil. Olha lá. Which of the following tags cannot be used with imperatives? Qual dessas daqui não pode ser utilizada com imperativos? Tá? Então, se a gente subir um pouquinho lá nas exceções aqui, ó, de imperativos, nós temos exatamente, ó, as opções que você pode utilizar, ó. Use will you para imperativos. É bom dar uma anotada, porque aí você já fixa as exceções. Which of the following tags cannot be used with imperatives? Will you, would you, could you, want you, or do you? Ok? Então a gente vai sempre utilizar will you e as demais não poderiam ser utilizadas, né? Na verdade, o que acontece? Aqui a única resposta que a gente não pode utilizar é a letra D, né? Porque ela está na negativa. Ok? Muito bem, gente. Ó, nós temos ainda a página 26 para fazer. Toda ela. Na próxima aula, nós vamos terminar de corrigi-las no quadro. Tá? E aí, o ideal é que a gente faça alguma atividade avaliativa nesse sentido, tá? Mas lembrando o seguinte. Essas pontuações que vão ser atribuídas nessas atividades, elas não vão ser totalmente, como é que eu posso dizer, definitivas para o trimestre. Muitas das coisas, muitos dos pontos que a gente vai, né, vai atribuindo com as atividades de vocês, vão ser feitas quando nós voltarmos às aulas normais, presenciais, tá? Porque a gente tem que ter aquele controle da pontuação certinho. Então, se não tiver discriminado na atividade quanto vale a atividade, você pode atribuir a nota da EP às atividades que você vai fazer. Eu vou compor as atividades que vocês forem fazendo, tá? Atribuir talvez uma pontuação geral, ou então de acordo com o número de acertos. O ideal é que seja de acordo com o número de acertos, mas as primeiras atividades que eu vou passar para vocês não vai ser por aí. Quem fez vai receber a pontuação, tá bom? Em primeiro momento vai ser dessa forma, conta também como presença, tá? No trimestre. Então, assim, não deixem de fazer, beleza? E quando for fazer a atividade, não esqueça de marcar concluído e devolver a atividade para mim, ok? Entregar a atividade para mim, beleza?
que são alguns dos problemas que nós estamos tendo com esse tipo de atividade online. Tá ok? Thank you very much. See you next time. Take care. Stay home. Obrigado.